Tertúlia. Meu boa tarde a todos. Hoje é dia 21 de setembro de 2015, uma segunda-feira. Esse é o verbete de número 3517, 5 páginas, 40 logias, 10 máximos. O tema é Técnica da Imersão Intelectual, especialidade Mental Somatologia. Quem escreveu o verbete, no caso, fui eu, Adriana Lopes. Então vamos à definição. A técnica da imersão intelectual é a dedicação continuada e disciplinada à atividade intelectiva escolhida durante um período de tempo pré-determinado, com a finalidade de agilizar, otimizar e potencializar os autoesforços para o aperfeiçoamento do raciocínio, a aquisição de neocognições e ou a elaboração de obra escrita. Em pensenologia, o holopensene pessoal da autoprodutividade intelectual, a geração de holopensene pró-amparo extrafísico, a manutenção de holopensene predisponente à captação de inspirações extrafísicas e a conscientização quanto à relevância do holopensene intelectual na calmia íntima. Em fatologia, o período pré-definido de concentração dos esforços para o alcance de certo resultado intelectual. A monopolização temporária da atenção em determinado labor intelectivo. E a autoconscientização quanto ao valor evolutivo das autossuperações intelectuais, principalmente as concretizadas em obras cultas. E em parafatologia, a intelectualidade multidimensional, a autoconscientização quanto à necessidade de levar de jeito a saúde física, energética, afetiva, intelectual e parapsíquica para a consolidação dos empreendimentos mentais somáticos. Na argumentologia, nós temos, no item usos, 4 conquistas passíveis de serem favorecidas pela aplicação da técnica da imersão intelectual. E também, 12 itens a serem considerados na preparação da imersão intelectual, podendo funcionar aos moldes de checklist técnico. Na remissiologia, destacamos os seguintes verbetes: administração da vida intelectual, aquecimento neuronal, fonte cognitiva, maternagem ideativa e turno intelectual. A imersão intelectual propicia a otimização dos recursos físicos e holossomáticos, objetivando ampliar qualitativamente desempenhos mentais, acervos cognitivos e produções evolutivas. Você costuma fazer imersões intelectuais? Quais os resultados evolutivos auferidos? Na minha análise aqui com a equipe da Psicosapiens, temos aqui 20 itens, tá bem? Acervo, rotina, estudo, leitura, GESCOM, cognição, atividade, maratona, neosinapse, conhecimento, planejamento, introspecção, concentração, automotivação, autodesassédio, prioropensanidade, sempreaprendência, mental somatologia, autodeterminologia e autodiscernimentologia. Antes de começar, vamos fazer aqui algumas dicas, né, de cursos que vão ocorrer por agora. Um deles é agora no dia 9 a 11 de outubro de 2015, aqui no CAEC. O curso se chama Bolsões Holopensênicos. O tema vai ser Interprisões Místico-Religiosas. Então, é um curso aqui no CAEC, como eu já falei, que contribui para a identificação do público-alvo assistencial, do conscienciólogo autopesquisador, analisa a aplicação de ferramentas interassistenciais pró-evolutivas, expande a autocompreensão seriexológica e o heterorrespeito consciencial quanto aos fatos e parafatos inerentes às vivências multidimensionais das interações assistente, assistido, de paraprocedência nosológica. Então, tem aqui várias pessoas que vão estar participando aqui, professora Jaqueline Narras, professora Isabel da Conceição, professor Laurentino Afonso, professora Mabel Teles, ali no Círculo Mental Somático, que vai estar incluído, Marcelo da Luz, Adriana Rocha, João Ricardo Schneider, Hernando Brito, é muita gente, Cristiano Ferraro, Anilce Oliveira. Então, isso eu só citei alguns, tá bem? Então, é bastante gente, vale a pena vocês
qualquer coisa, se informarem aí no CAEC, que é o 3525-2652, prefixo 45, 3525-2652. Outro curso que vai acontecer em novembro, então já tem um tempinho, que é o Imersão em Conscienciometria. É um curso sem pré-requisito e tem 4 EPICONs: Luiz Gonçalves, Moacir Gonçalves, Lia Zolei e Everaldo Bergonzini. Então é um curso de imersão de 3 dias. Então também informações, vocês liguem para Consus, que é o 45-2102-1460, 45-2102-1460. Então, esses são os cursos. Agora, independente dos cursos, a gente gostaria de relembrar, ainda mais que tem tudo a ver com o tema de imersão intelectual, que nós já temos 4 títulos que são vendidos pela Editares em edições eletrônicas. Então, acho que é muito bem a gente lembrar para as pessoas. Vontade e Consciência Inteira, da professora Ducidal. Clarividência, Teoria e Prática, do professor Rodrigo Medeiros. Onde a Religião Termina, do professor Marcelo da Luz. Sem Medo da Morte, Construindo uma Realidade Multidimensional, da professora Vera Hoffman. Então, é importante, porque quem está aí fora, né, em outros países, tem outras cidades que têm a dificuldade, às vezes, de conseguir o livro, propriamente dito, tem a opção agora do eletrônico. Então, isso é muito importante. E, para quem é de Foz, ou quem está passeando em Foz, já que quem quer fazer a questão da imersão mental somática, tem um mutirão do cosmograma. Cosmograma é aquela técnica da Enciclopédia da Conscienciologia, das pessoas pegarem nos periódicos, revistas, jornais, selecionarem temas, né, os recortes, aqueles temas que são importantes, e fazerem uma classificação do ponto de vista conscienciológico. Isso é excelente para a melhora da intelectualidade e melhora do processo intelectual, propriamente dito, e da própria mental somática, né? Então, ó, vale a pena participar, porque vai ter lá, provavelmente, uma equipe ajudando. É no Holociclo, todo domingo de manhã, de 9h30 a meio-dia. Então, tem uma pequena mini imersão intelectual imperdível e ainda vai ajudar a questão lá do Holociclo. Então, fica aí o convite, vale a pena esse tipo de trabalho, tá bom? Então, vamos agora começar com o tema. Então, eu vou fazer a pergunta para mim mesma, né, por causa do tema. Por que do tema? Essa técnica da imersão intelectual, esse período que a gente se dedica a algum tipo de atividade, é uma técnica que eu uso há muito tempo. Eu estava refletindo hoje, pequenas imersões de uma forma assim, de uma maneira informal, eu acho que eu sempre fiz desde criança. Assim, tinha um livro que eu queria ler, eu pegava e ficava o dia inteiro. Chegava lá, me trancava, não saía para nada. Só saía para comer e voltava e lia aquele livro até o final, por exemplo, um livro grosso, grande, né? Mas a primeira vez que eu vi que eu fiz de uma forma mais organizada, apesar de ainda ser incipiente, porque eu era nova, eu tinha uns 16 anos, foi quando eu mudei de colégio. E o colégio que eu fui era bem mais forte do que o anterior. E eu, com o vestibular batendo na minha porta, que daí não seria no ano seguinte, eu tive aquela impacto de que ou eu me mexo ou eu vou dançar. Então, tinha muitas matérias que no colégio estava dando e que eu não tinha nem ideia por onde começava. Eu falei, opa, tenho que resolver. E aí eu lembro que eu pedi para o meu pai uma escrivaninha, eu coloquei a escrivaninha no meu quarto, tinha minha cama, tinha minha escrivaninha, e ali eu comecei todo dia a reler e buscar correr atrás do prejuízo. Em pouco tempo eu já estava acompanhando a turma naturalmente, mas eu vi que estava faltando informação. Porque no colégio anterior, eles dividiam as matérias nos 3 anos. Na época era segundo grau, agora já mudou tudo, né? Mas, e nesse outro colégio que eu fui, eles davam toda a matéria no primeiro e no segundo ano, para o terceiro ser só uma revisão, por causa do vestibular. Então, com isso, eu tinha coisa ali que tava, coisa estava andando e eu não estava sabendo. Então, aí eu lembrei, eu acho que foi ali a primeira vez que eu esbocei um pouco dessa técnica. E depois eu utilizei já de diversas maneiras, desde para recuperar depois de uma doença, que a minha cabeça começou a não funcionar muito bem, e até para fazer algum tipo de trabalho. E no ano agora de 2014, eu fiz muito essa técnica. Eu fiz durante muito tempo esses períodos de entrar de cabeça para tentar terminar um trabalho. Então eu falei, acho que é a hora, valia a pena escrever e explicar para as pessoas, né, dar essa dica, que pelo menos para mim funciona. Então, vamos ver aí quem pode
tirar algum proveito disso. Então vamos atender agora os teletertulianos. Na Pensenologia, página 11, quinta linha. Pode discorrer sobre a criação de forma holopensênica pró-concentração mental? Eu vejo que isso agora, refletindo, na época eu não tinha ideia, né, quando eu comecei a fazer isso, mas com o tempo, com os conhecimentos conscienciológicos, a gente vai vendo que, na verdade, um dos fatores que ajuda muito é justamente isso, porque no momento que a gente fica periodicamente fazendo um trabalho intelectual em algum, geralmente o ideal é no mesmo local, né? Então na hora que a gente fica ali, a gente está criando uma forma, a gente está esterilizando energia, a gente está mantendo ali um campo energético propício, e aquilo favorece demais. Isso favorece muito o trabalho, quer dizer, alimenta. Então, no momento que eu faço um esforço de me concentrar todo dia no mesmo local, que pode ser o mesmo horário ou não, não importa, mas todo dia, naquele ambiente, eu crio ali, no caso era a minha mesinha lá, até hoje, depois disso, eu nunca mais deixei de ter uma mesinha de estudo, né? Independente do tamanho do local que eu morava, sempre tinha minha mesinha. Então, essa mesa, esse local, ele fica potencializado. Então, ali, favorece. Só de chegar ali, a concentração mental já ajuda. Então, isso que a gente está querendo dar a dica, né? De ter esse local específico. Você fala assim, não, eu estudo lá no meio da sala, ou então eu estudo até na mesa da cozinha, eu já vi gente falar, não, eu estudo na mesa da cozinha, ou eu estudo no mesa da sala. A gente vê que isso não é o ideal, porque ali é um local que vai, cada hora é uma coisa diferente. O ideal é ter, mesmo que seja pequenininho, um local seu, individual, de preferência, dentro do possível, se conseguir uma mesinha sua, mesmo que pequenininha, na minha experiência, eu vejo que dá uma diferença grande. Então, cria-se a forma holopensênica, né, esse ambiente, que ele, só de você chegar ali, também já fica otimizado a sua concentração. No início é mais difícil, porque você vai ter que criar aquele ambiente, mas à medida que você criou o ambiente, depois vai ficando cada vez mais fácil. Na Fatologia, página 11, quarta linha. Favor exemplificar a saturação mental na temática do estudo. Isso é uma das características importantes da questão da imersão. É a pessoa, por exemplo, se ela vai fazer uma imersão, ela quer escrever um verbete, ou escrever um artigo, ou escrever um livro, seja o que for, do trabalho da faculdade, não importa o que ela seja, tem um tema, né, alguma coisa que ela está querendo aprofundar. No momento que ela fica tantas horas e com aquela frequência pensando só naquilo, a tendência é que ela vai saturando, ela vai começando a cada vez saber mais sobre aquele assunto. Ela acaba só pensando naquilo, fica é uma saturação mental positiva. Então, isso tudo favorece até ter mais ideias, a fazer mais associações sobre aquele tema. Até os amparadores darem alguma dica, porque você já tem conhecimento, né? Como é que eles vão dar uma dica se a gente não tem conhecimento nenhum? Né? Por exemplo, não adianta um amparador querer passar para mim uma super vercom sobre a física quântica. Não vou pegar nada, né? Não é a minha área, não sei nada, sei muito pouco. Então, aquilo não vai dar. Então, a gente tem que ter, nesse exemplo, a gente está dizendo que até para ele poder nos inspirar naquele tema que nós queremos estudar, a gente tem que ter um mínimo de sinapses sobre aquele tema para a gente poder compreender esse tipo de informação. Então, a gente vê que a saturação mental é um dos grandes objetivos. Sim, por favor. Na quarta linha da fatologia, logo antes desse item que foi perguntado, o esvaziamento da agenda, ou seja, parece que para fazer essa imersão, você tem que abrir mão de algumas coisas. Fala Exatamente. Um pouco de como é que você faz, que você abre mão, como é que, quais critérios que você usa, para, né, o que, que dá para abrir mão, o que, que não dá para abrir mão para fazer esse esvaziamento, às vezes parcial até, da agenda. Aí tudo depende do período, né? Então, por exemplo, e do objetivo. Então, se você pode pegar um período de férias, ou pegar um período de um final de semana, então naquele final de semana você, é como se você tivesse um compromisso mesmo, então não adianta. Ah, você, eu decidi que nesse final de semana eu vou ficar imersa para fazer um trabalho. Aí pode vir um convite, aquele convite imperdível do aniversário de um colega que você gostaria de ir. Então, aí você tem que tomar uma decisão. Se é para imersão, é imersão. Porque bem ou mal você vai dispersar, então você tem que esvaziar a agenda. É como um compromisso, como se fosse um compromisso, como se eu fosse dar um curso, por exemplo. Então, compromisso de curso eu não vou poder, eu teria que não, eu não posso, essa hora eu tenho um curso. Então, é o mesmo compromisso, isso que eu quis dizer. E no caso da escrita de um livro, que é um período longo. Esse é um problemão. Essa questão que me interessa saber, se você fez isso, como é que você fez isso?
É, o que eu fiz isso exatamente tentando. Não sei se eu fui tão bem sucedida assim, mas é porque o período longo é complicado. Então eu via que às vezes eu até o fôlego não dava. Então eu tinha que tentar equilibrar, até porque ninguém aguenta o período ficar um ano assim também, aí é meio difícil, até porque você não tem informação. Eu até coloco aqui a importância da extrapauta, por exemplo, que eu falei, ó. Ocorrência de extrapautas capaz de permitir o acesso a novas fontes cognitivas. Isso aconteceu ano passado. Eu estava querendo um gás maior no trabalho e me chamaram para dar um curso. Só que o curso tinha tudo vindo, no caso era imersão em heterocrítica de obra útil, que por sinal, maior coincidência, estou chegando de lá, cheguei de madrugada, foi marcado na agenda, a imersão foi esse final de semana. Então, foi o ano passado. E aí eu falei, não, vou, até porque. E chegou lá, foi impressionante. Teve um aluno, que é um colega, que sempre, eu tenho que agradecê-lo, né? Ele sempre me manda livro, e cada livro assim, em cima do lance. Ele me deu um livro em cima do lance do que eu estava estudando. Eu falei, aí me deu, às vezes a gente tem que fazer esse discernimento, é uma extra pauta, mas que ali foi tão rico, só acrescentou no trabalho. Então, esse jogo, eu vou dizer que eu não sou uma expert, eu acho que vai. Tentativa e erro. Vai, você tem aquela meta e na hora você vai ter que pensar com muita calma. O que que eu faço? Abro mão ou não abro mão? Topo esse compromisso ou não topo esse compromisso? E às vezes você topa o compromisso e tem forma, e tem, ele acrescenta muito aquele seu É trabalho. convergente até Então é com, né? convergente. Então eu não vejo a minha dificuldade de responder essa pergunta porque eu ainda não achei uma regra para isso. Entende? Eu tenho que refletir a cada informação daquela. Então a cada vez que eu tem alguma solicitação, eu tenho que ponderar e ver o que vale a pena, tá? Mas o mais sério que eu vejo, porque o livro não dá, o livro eu vejo mais o livro como os períodos de imersões, tem, faz uma imersão, aí dá um tempo, faz outro, direto, eu acho muito difícil, que a vida tem que continuar, né? Mas o que eu acho mais sério é esses períodos, que seja um final de semana ou que seja um horário todo dia, também eu acho que isso também a gente contemplou como sendo imersão intelectual. Então, por exemplo, durante um mês eu vou trabalhar 3 horas todo dia naquele horário. E aquilo é um compromisso, esvaziei a agenda, não tenho mais nada naquele horário, por exemplo. Mas se a pessoa está predisposta a acordar mais cedo, então ela vai tentar buscar todos os compromissos dela para mais cedo. Então, pode ser que uma vez ou outra vai ter uma exceção, ok, mas ela tenta não mancar compromisso, por exemplo, depois de tantas horas da noite, porque ela sabe que se ela vai querer acordar de manhã. Então, uma exceção é uma coisa, agora marcar alguma. É, compromisso periódico, às vezes num período mais tardio, mais à noite, isso vai começar a prejudicar o que você quer fazer. Então, eu vejo que é um jogo a gente tentar chegar nesse consenso e que é muito individual, porque tem pessoas que trabalham mais de manhã, melhor de manhã, outros vão trabalhar mais à noite, outros trabalham melhor à tarde. Então, o mais sério é alocar aquele tempo que a pessoa. E ali é um horário como se fosse um horário de um trabalho externo, é tão importante quanto. Tá? Eu vejo muito por aí. Ana Mara, tudo bem? Tudo. Adriana, eu estava pensando aqui quando estava falando de ter um tempo e ter esse tempo fixo, isso deve facilitar também na formatação do campo e eu acho que na conexão com o amparo que vai te Isso. ajudar naquela escrita, né? Isso é o ideal. Eu não consigo muito isso muito tempo, não. Mas eu vejo que. Eu tento mesclar, por exemplo, às vezes períodos de imersão, um dia, às vezes. Esse dia eu fico direto para isso, por exemplo. E eu vejo que até, por exemplo, se eu saio para almoçar e volto, já disperso um pouco. Então, é aquele dia eu fico direto, por exemplo, naquilo. Então, eu vou jogando. Eu não tenho assim de falar, eu sempre faço isso. Eu ainda não consigo funcionar assim. Eu Eu mesclo. penso que eu otimizaria, né, se fizesse, tiver como a TENEPS, né? Como a Que tem aquele TENEPS. horário que o amparador já conta contigo, já está ali, está tudo otimizado naquele horário. Então, para um estudo, para uma escrita, eu acho que também seria interessante, né? Sim, ajuda Se bastante, conseguisse sim. manter. Por períodos a gente até mantém. Mas às vezes acontece alguma coisa, vem um outro compromisso, alguma coisa a gente acaba Sim. tendo quando é um período maior. Como É porque acho que limite, tem que né? separar mesmo a imersão que a gente vê muito aqui, aquela imersão mais de um período fixo. Aquela, ela, a gente vê os resultados com mais facilidade. Num tempo maior, aí tem que ter, como foi perguntado pela Eliana, então a gente já tem que ter uma flexibilidade maior. Você vai fazer um ano. Aí não dá, as coisas, a vida vai gerando, às vezes, situações que a gente tem que também ter flexibilidade, senão não funciona. Então, esse jogo eu acho muito individual.
Mas eu concordo, marcar um horário, tipo, às vezes antes da TENEPS ou depois da TENEPS, também ajuda bastante. É, foi o que eu pensei. E até aquele verbete TGV, né, do professor Pedro, que é justamente a TENEPS, a GESCOM. Então, você pegar o horário da TENEPS, de repente, logo depois da TENEPS, você trabalhar também. Então, tem um outro tipo de técnica. Então, sim, na página 13, na culturologia, sim, a cultura útil, você poderia falar mais sobre essa cultura aí? É, isso é um termo do professor Valdo, né? Tem em alguns lugares escrito a questão da cultura útil. Tem que separar a cultura útil da cultura inútil, né? Tanto é que até o curso que eu comentei agora, que é o Técnica, é a imersão em heterocrítica de obra útil. Então, a gente não vai ler uma obra que a gente acha que não serve para nada. Então, tem que ser obras úteis. A mesma coisa a cultura. Então, tem muitas pessoas que ela tem a cultura de coisas que aquilo não vai, que aquilo vai acrescentar na vida dela. Então, às vezes, ela tem uma série de conhecimentos que, às vezes, se ela fosse da área, podia até ser importante, mas ela não vai usar aquilo não é aplicável, não é útil para a vida dela. Então, o que a gente quis colocar essa cultura aqui é que essa imersão, o ideal é que você faça essa imersão para alguma coisa útil, né? Alguma coisa que aquilo vai ter um ganho para você. E pode ser escrever, às vezes só estudar, né? A imersão também, ela entra aqui, às vezes só vai estudar. Naquele período você vai ficar imerso estudando alguma coisa. Mas que seja uma coisa útil, você vai estudar uma coisa que não vai servir de nada. Então é isso que a gente quis. A pessoa ter esse discernimento dela escolher a temática que ela vai se propor a se dedicar durante determinado período. É bem assim, é ler algo que ela vai ser produtivo na vida dela, né? Isso. Porque às vezes isso aí pega muita gente, que as pessoas se desperdiçam energias em algo, lendo algo que não vai ser útil na vida dela, né? Algo que aquilo não vai acrescentar na vida dela. Às vezes não acrescenta nada, às vezes é uma futilidade, uma bobagem, né? Isso. E aí cada um tem que pensar, e até esse critério do que é útil, não é? A pessoa que tem que avaliar para ela, né? Se é útil para mim, eu vou... Essa pessoa pode estudar uma coisa totalmente inútil porque ela vai fazer um tratado para explicar que aquilo é uma bobagem, sei lá, né? Então, ela tem que avaliar. Mas o mais sério é a pessoa ter essa consciência da utilidade daquilo que ela se propõe a estudar, a se dedicar. Tá, ok. Obrigado, né? E parabéns pelo verbete. Ah, legal, legal. Adri. E aí, Fabiana? Achei a ideia excelente trazer isso numa forma de verbete. E eu fiquei pensando, a tua técnica ela é totalmente includente, porque ela pode ser incluída em qualquer micro-universo, em qualquer rotina. Exatamente, por isso que a gente quis colocar isso. Achei muito interessante, porque mesmo a pessoa que tem uma determinada rotina de uma vez, duas vezes, três vezes por semana o trabalho, se impor ou se programar uma imersão de um domingo inteiro, né? Às vezes um dia. Às vezes ela pode pegar um dia da semana, todo domingo ela vai. Então, o que eu vejo que é importância é essa regularidade. Uhum. E aí naquele momento ela vai se propor, ela esquece o mundo, desliguei o mundo, eu estou para isso aqui. Não tô pra mais nada. Então isso que pode ser de um dia, pode ser de dois dias, pode ser de 10 dias. Então eu já fiz 10 dias uma vez, eu estava no meio da residência trabalhar, tinha muita carga horária e eu tinha que fazer um trabalho. Os 10 dias de férias da residência eu entrei na biblioteca e ficava lá direto. Então, e consegui terminar o trabalho. Então, e tinha expansão, comecei a entender mais da coisa. Então, mas assim, aquela hora você está para isso, lembrando que vai acontecer essa pauta. Sim. E a gente vai ter que conseguir lidar com isso, porque às vezes tem extrapautas ou situações. Extrapauta, eu estou falando, é um verbete que a pessoa volta, né? Que é aquela coisa que você não está programado, né? E a gente vai ter o discernimento de saber aquelas extrapautas que a gente vai ter que realmente... largar tudo e atender, e aquelas que a gente vai poder delegar para outra pessoa, ou vai poder adiar, olha, espera um pouquinho, daqui uma semana eu te resolvo isso para você. Então isso cada um tem que ver. E sempre tem aquelas que não tem jeito, vai ser você e acabou e você vai fazer. Tem que se virar. Eu fiquei pensando também em viagens, a pessoa que viaja, né? Então, às vezes, ela tem a rotina de trabalho dela, mas ela tem também momentos onde ela viaja para visitar amigos ou parentes. Se ela conseguir tirar um horário dessa viagem livre e focar na imersão, aí talvez. Ela tem que ver o que ela vai fazer. Às vezes, viagem é muito bom para encontrar material para imersão. Também. Foi o exemplo que eu dei. Então, às vezes, você viajar é ótimo. Você vai na biblioteca diferente, você acha, às vezes, livros de editoras que não são tão comuns, então... Às vezes uma viagem ela é excelente para arrecadar material para depois você colocar na emissão. Então, ótimo. Tudo tem o seu valor.
Muito bom. Eu queria te perguntar, na página 14, na tua listagem... Vamos lá. Na verdade, são duas perguntas. Primeiro, são dois itens aqui e depois a imunologia. Vamos por partes, vamos lá. Qual que é a primeira? Página 14, o item número 10 e o item número 11. Tá, vamos lá. Provisão de apoio. A estocagem de materiais requeridos da rotina laboral. Resmas de papel, deu um exemplo, né? Canetas, pastas polionda, pasta L, pilhas e tones de impressora. Pilhas, então, por que é isso aqui? Porque, vamos supor, eu estou agora, eu vou ficar esse domingo ou esse final de semana só trabalhando. Aí ela chega lá, acaba o papel. Ela tem que imprimir, não tem tônia na impressora. Sim, é verdade. E aí se ela usa, no caso, aqueles... Recarregáveis? Aquele teclado que é sem fio, acabou a pilha. Sim. E ela não tem outro teclado, às vezes, com fio. Então, isso tudo a gente vê na experiência como é importante. A pasta L, você quer organizar a caneta. Então, são pequenas coisas que às vezes as pessoas não se dão conta e elas querem se preparar e chegar lá, e aí? Aí vai ter que sair, mudar de roupa, vai lá comprar, pegar lá coisa da impressora, vai ter que sair para o supermercado comprar pilha, ou ligar para alguém, se tiver alguém para trazer, melhor. Mas nem sempre tem a gente disponível. Então, entendeu? Então, é isso que a gente quis dizer, porque tudo isso eu já passei, às vezes. Chegar lá e, putz, faltou o papel. Que vacilo, então. A gente não vai fazer isso de novo. Então essas todas lembranças é importante. Outra, suprimento vital. Alimento, água e remédio. A pessoa quer fazer lá, ficar o final de semana todo estudando e chegar lá não tem comida na geladeira. Ou então remédio. Ela toma um remédio, às vezes, de uso contínuo, o remédio acabou. Tem que sair. Então, na verdade, não é nenhum... vai ter que sair. Ok, sai, mas... Mas corta a proposta. Né? Claro. Da proposta. Ela não queria ficar, às vezes, em casa direta. Ela fazia, podia comer um lanchinho, ficar em casa, não almoçar fora. E ela, por exemplo, ela tinha uma proposta e ali vai ter que ser. Então, isso que a gente quis deixar aqui, que são coisas simples, mas que atrapalham, né? Podem gerar Não é um drama, mas é um transtorno. A pessoa aí até vai na rua e acaba vai ali, aí lembrou de comprar outra coisa. Daqui a pouco já foram 4 horas que ela foi, aí chegou e já saiu do Alupensene. Então, o ideal é já estar tentar ao máximo deixar tudo organizado para realmente eu me proponho a ficar, eu vou ficar e vai ter tudo que eu preciso. Ótimo. Eu também na página 12, eu achei interessante o que você trouxe aqui na sua numerologia, as pilhas. Ah, isso é legal, né? Que até fica meio desorganizado, mas faz parte. A pilha de dicionário, a pilha de livro técnico, que são aqueles livros, tudo a ver com a temática, né? Sim. Eu falei que é muito importante a questão de acumular. Então, acho que a imersão é legal na hora que você já acumulou. Então, você já pegou, conseguiu, já comprou livro lá, seja viajando ou pela internet. Então, você já tem um monte, tem cosmograma, já uma pasta de informações. E aí, você tem que deixar tudo aquilo ali à mão para você fazer o seu trabalho e começar a se aprofundar. Então, ó, dicionário, isso independente do tema, isso é fundamental. Os livros técnicos já são livros relacionados à sua temática, né? Recorte de jornais, que é a técnica do cosmograma que eu dei a dica aí da turma para ir lá ajudar no mutirão do holociclo. Uhum. Então, pilhas de impressos, de coisas que você imprimiu, que pode ser até versões do que você está escrevendo. Ou então outros verbetes, coisas que você, ou artigos que você tirou da internet, não importa, são impressos, né? A gente deixou. Papel em branco, é importante, porque você está com aquela ideia e não acha caneta. Isso é muito chato. Isso acontece às vezes, né? É muita desorganização. Você vem aquela ideia e você olha, não tem caneta. Aí a caneta falhou. Aí você tem, onde é que tem caneta? Aí vai procurar onde é que tem caneta. Não dá. O papel, cadê o papel? Até isso a ideia já foi. Então isso a gente aprendeu com o professor Valdo. Isso aqui, tudo a gente aprendeu com o professor, né? Sempre papel, aquela pilha ali, e caneta, e mais caneta. Então, esse processo de ter a mão é muito sério. Porque senão a gente se perde mesmo. Uhum. Pilha de pastas temáticas, né? Os temas que você está estudando, você faz aquelas pilhinhas, né? E de ortopensatos. Isso eu acho muito importante. Outra técnica que aprendemos, né? Com o professor Valdo Vieira, e que eu vejo que é muito importante. E eu até trouxe para mostrar para vocês. Estou vendo aqui. O que é? Então, eu não estou vendo aqui.
Eu só falo, então, e vocês vão entender o espírito da coisa. Por exemplo, uma das coisas que eu acho muito sério para a gente trabalhar no dia a dia é essa técnica da pensata do professor Walter. Sim. Por quê? Porque ela permite que, mesmo na rotina atribulada, a gente não perca as ideias que surgem. Então, vamos supor, você está num período fazendo curso, um curso atrás do outro, ou trabalhando muito, não importa. E nós, pelo menos, geralmente, a maioria das pessoas, e eu vejo por mim, a gente tem alguma consideração, a gente vê um fato, a gente pensa alguma coisa, olha, isso aqui tem a ver com aquilo. Se a gente não anota, a tendência é isso esquecer. O que é a ideia da pensata? A gente vai pegar um papel e vai escrever. Sem se preocupar que está bonitinho, se a palavra está adequada, se está certo. A ideia. Está lá aquela ideia, uma folha, anotou, guardei. Aí, de novo, está lá, aconteceu um fato na minha vida, alguma situação, e a gente faz alguma reflexão sobre aquilo. Olha, isso aqui, interessante, como as pessoas funcionam, né? Tal, tal, tal. Vai lá e anota. Até só para ilustrar, aconteceu, eu estive agora em São Paulo, né, com o Antônio, e aí eu lembrei, até comentei com ele, a gente foi almoçar num local que a gente sempre almoça, que é perto ali do Instituto, e eu lembrei, olha, aqui eu fiz uma pensata que já gerou aquele... gerou um artigo do parapsiquismo na era da interconectividade, depois ele gerou aquele verbete hiperconectividade para desconectada, que foi naquele local, em São Paulo, estava sozinho almoçando, e já tem bastante tempo, eu vi numa mesa do lado um pai que parecia um pai e um filho, e os dois com o celular assim. Ninguém conversava. Então, hoje está se falando muito disso, mas já tem um tempo. E aí eu fiz alguma pensada, alguma coisa assim, que era um paradoxo. Eu anotei aquilo, né? Falei, parece paradoxal, né? Como é que um instrumento que é para comunicação, ele não permite a comunicação? Alguma coisa assim, aquela informação ficou, como se fosse uma ideia. E essa ideia depois, ela foi resgatada, ela começou a dar filhote. Mas tempos depois. Então, é um exemplo. Então, você pega aquela ideia, que às vezes você observa uma situação, você fala, gente, mas que coisa engraçada isso, né? Anota. E aí, o que eu faço? Depois que eu anoto num papel, numa folha, eu ponho num papel assim, ó. Mário, traz a minha pasta branquinha ali, eu vou ver se tá lá. Então, eu digito essas ideias, aí quando eu for digitar, eu já vou tentar aí colocar uma palavra bonitinha, eu vou tentar organizar de uma forma que fique clara. Então, você tem um arquivo para pensar. Eu pus um arquivo, é que eu vejo, é porque eu tinha posto aqui, eu não sei por que eu não. Mas também não importa, já entenderam o espírito da coisa. Eu digito, né, e faço como se fosse aqui. Aqui eu tenho para frase enfática, é mais ou menos isso aqui. Aqui é frase enfática. Todas as frases enfáticas que eu já fiz, em verbete, eu coloco aqui. Por que que é bom? Quando eu for fazer uma nova frase enfática, eu já leio um monte de frase enfática que eu já fiz, eu evito que eu faça alguma igual, né, ou parecida. É uma tendência. Mas também, né, eu vou lembrando como é que, sim, é o negócio, vai me dando ideia. Elas me dão ideias para as próximas. Tá? Então, essa ideia da hora pensar é mais ou menos assim. Então, eu faço um arquivo que tem, eu acho que ele deve estar dentro da pasta, que ele tem várias as pensatas escritas, é um arquivo normal. E depois eu fico com esse arquivo lá para usar. Então, as que eu uso, eu vou lá e rabisco. Cortei, essa aqui já foi. Mas a ideia é excelente, Adri. É? Você junta tudo. Por quê? Então, você fica com um grupo de ortopensatas, sim, e depois elas vão entrando. Elas entram nas suas... fantástico. Depois. O professor Valdo preferia deixar aquela de tipo, papel em branco, lembra que ele, uhum, falava? E ele ia, sim, rasgando quando entrava. Para mim, eu acho melhor fazer um arquivo tipo esse aqui. Então, você, em vez de ser aqui frase enfática, né, ela vai ser... as pensadas. Frase enfática, ela vai ser as ideias. E eu vou... Essa aqui eu usei. Então, fica mais fácil para mim trabalhar. Então, essas pilhas, então, como a gente falou de ortopensar, até isso, porque elas vão ser usadas na hora. Que aí você está escrevendo alguma coisa e fala, caramba, eu acho que eu escrevi um treco desse, eu já vi uma observação dessa em algum lugar, minha. Aí você acha, ó, tá aqui. Aí às vezes eu melhoro aquilo pode gerar um capítulo, até uma coisa maior. Então, essa técnica do professor Valdo, eu acho fantástica. E ela permite que a gente faça isso em qualquer lugar, não precisa nem da imersão. A imersão vai ser a hora que a gente vai coletar aquelas informações todas e põe em algum lugar, mas no dia a dia é fantástico. É genial isso, porque você revisita as próprias ideias que às vezes ficaram lá não e que tem tudo a ver, né? Porque nós somos seres pensantes.
Sim. Critica o tempo todo, a gente faz ponderações sobre a vida o tempo todo. Uhum. Então, se a gente anota essas ponderações, não quer dizer que elas sejam certas. Pode ser que depois a gente vai olhar e falar assim, que bobagem, eu acho que tá uma bobagem, essa aqui é básica, bobagem. Mas não deixar de anotar, porque às vezes numa dessas ponderações a coisa é legal. E a gente vê um outro caso, aí eu vi outro. Eu vi daqui a pouco aquilo vai tomando um corpo maior. Então, eu acho fantástico. Então foi esse aqui, é o último que era a pilha de ortopensata, é isso. Aquela reunião que pode ser as folhinhas, uma de cada folha, ou digitadas num arquivo único, que você tem a mão também na hora que você está escrevendo alguma coisa para você olhar. Então, se você lê, ó, essa aqui ainda não usei nada. Ó, interessante. Será que ela não presta mesmo? Ela não presta mesmo. Tá boa, não? É bobagem. Ou, às vezes, ainda não chegou o momento. Eu queria pedir também para você aprofundar uma ideia que a gente aqui na Cognópolis conhece bastante, mas eu queria ter o teu ponto de vista, que é o binômio que você colocou logo abaixo, que é o orto-cognição, auto-desassédio. Ah, sim. Você inclusive botou em itálico o orto, né? Aliás, toda a palavra, não, é, mas o orto, para mim, ele chama atenção. Né? Isso. O que acontece? É a cognição cosmoética. Então, isso é uma coisa que a gente vê que está muito ligada. Tem eu fiz um verbete, eu acho, que é o... Não, tem o parapsiquismo, tem o binômio. Binômio, autodesacedialidade, mental, soma, deixa eu pegar. Eu acho que é, não é... Eu tenho o verbete, que é essa ideia aqui. Deixa eu olhar aquele aqui. Está em ordem alfabética. É o binômio autodesacedialidade, mental, soma, então, essa ideia desse verbete é essa ideia que você está falando aí. Então, é uma cognição cosmoética, ela tem uma relação direta com o autodesassédio. E no momento que a gente está imerso em um tema, obviamente não é um tema nosográfico, por isso que entra a cultura útil, né? Porque você ficar também, ou em fazer uma imersão num tema negativo, sem ser para fazer uma crítica a ele, aí é complexo, né? Então, é um tema que eu estou, mesmo que seja um tema negativo, por exemplo, o Homo sapiens pacíficos, né? Se entrou muito no holopenseno da guerra justamente para se falar de pacifismo. É diferente, você está aprofundando no holopenseno negativo, mas com um objetivo positivo. Então, na hora que a gente faz, então, a gente está ali com essa intenção positiva, a gente vai fazendo os nossos autodesassédios também, porque a gente está pensando correto, a gente começa a pensar mais correto. A gente está puxando para a racionalidade. Então, uma das grandes ganhos dessas imersões é o nosso autodesassédio. Porque o que vai predominar, não dá para predominar a emoção. Porque se predominar a emoção, a gente não consegue ficar nem sentado nem duas horas. Então, o predomínio começa a predominar a racionalidade, a reflexão, tende a favorecer a gente sobrepairar as situações. Então, isso é muito sério. Então, é nisso que a gente estava querendo ressaltar, Fabiana. Obrigada. Bom? A propósito, Adriana... Eu tinha uma técnica, né, que eu criei, era um recurso que eu usava, às vezes em audiência, quando eu via, às vezes que eu ia começar a me emocionar, eu começava mentalmente a passar a tabuada. É uma técnica de mudança de bloco. Eu tenho dificuldade com números, né, e eu não consegui decorar toda a tabuada, então exige de mim bastante concentração. E daí eu começava a passar a tabuada mentalmente. Uma técnica de autodesassédio. Muda de bloco. Não entrava no assédio. Eu vejo como uma técnica de mudança de bloco. Assim como tem pessoas que pensam em outra língua, você vai na tabuada. Essa é uma boa dica aí para a turma. Eu uso até hoje. É, não deixa de ser uma outra língua, né? Pelo menos uma outra lógica, lógica matemática. Vai perguntar sim, por favor. Vamos lá. Sim. Tá. Isso muitos que a gente tem te aprendeu com o professor Valdo mesmo, né? Não sei se você teve oportunidade, por exemplo, o escritório dele, ele é todo... Era maceteado, né? Então tinha as pastas, tem aquelas coisas pregadas na parede com as informações. Até o computador ele colocava tinha um móvel assim que ele podia colocar as pastas. Então ele conseguia otimizar isso ao máximo. Então o que eu tento fazer, muitas das coisas inspiradas até nele? Eu compro aquela, não sei se a gente tem aqui, não tem, aquelas, a gente compra em papelaria, um
processo de um plásticozinho, só para você colocar uma folha, que você cola na parede. Então você puxa, ele vem com uma colinha, então você pode colar na parede. Então é como se fosse um mostrador de avisos, mas de uma folha só. Então isso, por exemplo, eu imito o professor Valdo nisso, ele que deu essa dica, inclusive em tertúlia. Então eu colo na parede coisas que eu vou usar, por exemplo, escala evolutiva das consciências, tá? Por exemplo, né? Tem um papelzinho desse, vai lá, cola. Esse é o básico, né? Índice das faixas etárias. Então, item. Colar, coloco nesse papelzinho. Mega PC, 20 megatributos sobre suas evoluções. Então, aqui tem o memorando, assim vai. Então, eu vejo o que eu, no caso, vou usar mais e eu coloco, prego nessa. Ou, prego não, eu coloco lá nessa pasta. Outra coisa, por exemplo, eu vejo que ajuda muito também, são técnicas do professor Valdo. Prefixos. Então, faz uma lista dos prefixos existentes. Tá? Então, ó. Antro, anti, arc, alto, benigne, bio, brad, co, cogno, contra. Então, você faz um negócio desse aqui, que é uma coisa fácil de fazer, eu também coloco lá dentro desse negocinho. Então, tá tudo à vista. Tá? Por quê? Eu quero escrever alguma coisa, às vezes eu vou ver lá, olha, isso aqui tem a ver com omni, ecto, ego, isso aqui também ajuda a ajudar. Mesma coisa com sufixo, né? Que são os termos, N, eno, ética, ético também, isso é técnico professor Val. Outra coisa que eu fiz recentemente são os cacófatos. Eu não vou lê-los, porque são cacófatos, mas você pega isso lá no... Isso tudo tem no... naquele manual do professor Valdo, manual de redação, tem todos os cacófatos. Então, eu criei uma lista, como eu falei, eu não vou ler, porque eu não vou ficar falando palavrão aqui, tudo bem? E aí eu pego para dar um find. Então, eu tenho o meu texto, eu vou lá dar um find, eu pego a palavra inicial, né? E ponho a palavra, o povo é simples, porco e porca, mais fácil, né? Não é um palavrão. Então, eu pego por e dou um find em por, espaço K. Aí, o find, eu vou achar se esse cacófato está lá em algum lugar. Então, isso também está lá otimizado. Então, a gente vai colocando, achei o auto-pensar. Ele estava no lugar errado. Faltou organização. Então, só terminando. Então, a gente coloca esses papéis para otimizar. Então, ali eu tenho, na minha vista, esses papéis que eu tenho mais. Uma outra coisa também que é técnica do professor Valdo, que eu coloco lá, é um papel, ele fala com aquelas palavras que engripam. Palavra que engripa. Então, são aquelas palavras que a gente erra, não sei porque elas entraram errado no nosso cérebro, e a gente tem uma dificuldade de escrever errado mil vezes até aquilo corrigir. Por exemplo, tem uma boba aqui que às vezes agora eu já não estou errando tanto. Por exemplo, paralisado, eu punha com Z. De novo, mas não é possível. Então, você pega, põe bem grande lá com S para você isso consertar na sua cabeça. E isso é com S. Não é? Então, e segundo o professor Valdo, todo mundo tem isso com uma ou outra palavra. Ela foi gravada errada por algum motivo lá, sei lá, do cosmos. E aí, a gente, então, isso você põe uma lista. Então, eu ponho uma lista lá, eu coloco isso, coisas, às vezes, que eu preciso lembrar, e tá lá as palavras. Tá? E aí, por quê? Na hora que eu for escrever, eu olho lá. Uma hora aquilo já vai estar tão guardado na minha mente que vai acertar. A gente vai parar de falar, de escrever aquela palavra erroneamente. Então, isso, como a gente falou, papel à mão. Então, você tem que bolar um jeito, no local que você estuda, de otimizar. Aí vai depender do espaço que você tenha, né? Mas sempre dá um jeitinho, com uma estantezinha, alguma situação. Então, é interessante eu ler isso aqui hoje, porque ontem eu estava estudando, né? E eu estava olhando qual é o meio melhor para mim colocar ou pregar aquilo ali na parede, na frente ali, né? Eu vi esse item aqui, você falou aí, deu uma dica boa, né? Então, você cola, o bom daquilo que você inclui a folhinha é que você pode mudar, daqui a pouco aquilo não é mais prioritário para você, por exemplo. Naquele momento você já decorou aquilo tudo. Então, aquilo você pode tirar aquela folha dali e deixar em outro lugar, deixa às vezes numa pastinha assim, só para uma consulta mais eventual, mas... Aí você pode trocar e colocar nesse grudado na parede aqueles itens que é realmente, naquele momento, o que mais você precisa para aquele trabalho que você está fazendo. Tá ok.
Obrigado. Eu só vou mostrar a questão do autopensar, está aqui, eu achei. Isso aqui está bem antigo, tá? Mas eu trouxe por isso mesmo. Então, está vendo? Está vendo aqui, né? Ó, é simples, não tem nada demais. Uma coisa errada, tem uma ideia aqui escrita. Errada, uma coisa escrita. Essa aqui tudo já foi usado, ó. Aí já risquei, ainda tem duas aqui que não usou. Ou porque elas são ruins mesmo, não vai valer a pena, ou porque ainda não chegou o momento de usá-las. Mas elas estão ali guardadinhas, né? Está ali, quietinho, não tá atrapalhando ninguém. Mas tem uma ideia ali que pode ser útil ou não, tá? Então, isso aqui eu acho muito bom. E aí você vai riscando, ó, o que, que você vai usar. Então, essa técnica eu acho fantástica. Adri, vou te fazer uma pergunta pode que é bem relativa à reciclagem. Por que, que tá. Eu vou te fazer essa pergunta? Semana passada, conversando com a minha filha, eu estou fazendo uma geral lá em casa, levando roupa para brechó, tirando tudo que eu não estou usando. Aí eu travei nos materiais que eu já fiz verbete, materiais que eu tenho uma conexão maior de arquitetura. Tem uma estante cheia de livros. Como você decide quais materiais você vai reciclar? Olha, é complexo. Isso aí é complexo. Você tem que ver aquilo que você realmente não vai usar para superar. Eu guardo muita coisa ainda. E às vezes eu vou lá e aquilo vai ser útil depois. É porque a gente revisita, né? A gente revisita. Então, material intelectual, a gente tem que ter muito cuidado. É diferente de descartar uma blusa. Entende? Uhum. Tem minhas aulas da faculdade. Tem tempo que eu não dou aula na faculdade. Estão todas lá, guardadinhas. Tá. E de vez em quando eu revisito alguma coisa. Olha, eu já falei desse tema aqui. Deixa eu ir lá olhar. Daqui a um tempo eu posso voltar? Então, quer dizer... Isso então, tem a ver com você, né? E igual o livro, a mesma coisa. Aqueles livros que eu uso mais, eu quero ele porque eles são utilizáveis para mim. Agora, um livro, por exemplo, que foi, eu já vi que não é tão importante mais. E aí, a gente tem uma boa opção. Está na Holoteca, está ali. Sim. Doa para a Holoteca, ele ainda continua acessível. Só que é um acesso mais difícil, porque você vai ter que descer aqui para pegar. Então, tem que ter a seleção. Aqueles que eu uso sempre vão ficar perto de mim. Aqueles que eu já não uso tanto, mas que já não é, eu pode, então vamos doar às vezes ali, que também eu não me desfiz totalmente, eles estão próximos. Entendi. Então agora esse critério é muito pessoal, entende? A pessoa tem que ver a utilidade com muito discernimento. Na dúvida não descarte. Na dúvida deixa ele lá porque pode ser que seja útil. Sim. E aquele material às vezes não, você não vai usar mesmo, que já está ultrapassado, você, para você. É, já é um tema que... É o processo bem contrário da roupa, porque se eu tenho dúvida se eu vou usar ou não, eu descarto. A roupa é diferente, é, né? Claro, é agora, o material intelectual, depois você vai falar assim, putz, eu tinha aquele, é, onde é que está agora? Onde eu fui parar? Exato. E a gente acaba jogando fora coisas que são importantes, né? Sim. Uma coisa simples que eu joguei fora, que eu me arrependo, coisa boba, né? Era álbum de figurinha. Uhum. Eu tinha vários que eu completei. Uhum. Podia ter vindo para a biblioteca. Verdade. Na época eu não pensava em holoteca, não sabia que existia. Aí quando foi desfazer a casa da minha mãe, aí deixou, ainda guardei um tempo. Falei, não, o que eu vou fazer com isso? Tinha coleção de papel de carta, aquele papel de carta lindo. Não, podia estar tudo aí. Como a gente tem a holoteca, podia estar lá, ia ser útil. Era coisas muito legais, uns álbuns de figurinha. Uhum. Então, às vezes a gente descartei e falou, oh, baixo, não sabe ter descartado. Então, isso é um exemplo mais simples, mas... Mal sabia eu que ainda ia existir uma holoteca e aquilo podia ser super útil para outras pessoas, um material de informação. Né? Eu sei lá, às vezes, se alguém der valor para aquilo, se aquilo foi jogado fora, que foi. Vamos lá? Adriana, sobre esse mesmo assunto, eu tenho um livro da Kátia Aracac, né, que fala o antibagulismo. Antibagulismo, né? E eu comentei com ela sobre esse assunto, né, a questão dos livros pode se tornar também bagulho energético. Né? Exatamente. E assim, é difícil, né? Porque o Valdo fala sempre pra gente ter a nossa própria biblioteca pessoal, né? Então, a minha biblioteca pessoal foi assim, foi bem difícil montar ela, né? Mas assim, até que momento os livros viram bagulho energético, né? Então, assim, no seu caso pessoal, como é que você faz a sua seleção dos livros, né? Porque às vezes a gente não tem os livros que a gente consegue e tal, a gente lê, sempre pode ser usado para pesquisa, ou que já foi usado também, né? Então, assim, como é que faz a seleção? Porque eu acho também complexo isso, né? É complexo. Eu, como eu falei, na dúvida, eu fico com meus livrinhos lá. Eu estou usando. São livros que já foram pré-selecionados. Então, eles ainda vão me ajudar de alguma forma. Eles ainda estão me ajudando. Agora, por isso que eu falo, é difícil, é muito pessoal. Por exemplo, quer ver um livro que me ajudou muito e que eu não fiquei com ele muito tempo?
Eu dei um exemplo que uma das vezes que eu usei essa técnica foi para recuperar a questão da cabeça. Foi que eu tive uma pneumonia, foram 40 dias, mas que muito remédio na minha cabeça e eu não conseguia me concentrar mais. E eu que era uma pessoa que sempre tive facilidade. E aí eu falei, caramba, agora ferrou, né? Porque como é que eu faço para me concentrar de novo? E aí eu fiz uma técnica dos pequenos passos. Primeiro eu comprei um livro de crônicas, que era um livro light, de um escritor que eu gostava, e comecei a ler aquelas coisas. O próximo livro que eu peguei um livro dessa grossura, mas era um romance, era aquele O Diabo Veste Prada. Por quê? É um livro que não é... É um livro interessante, estava um best-seller na época, mas que não requer muito ponderação. É uma história, né? Uma historinha. Então, esse é, por exemplo, é um livro que eu terminei de ler, doei, esse é fácil, né? Doei porque não precisava ficar com aquilo mais. Tá? Agora, tem outros que não são, que são utilizados, às vezes que eu já, uma pesquisa que eu já tinha interesse de fazer e que mudei de ideia e que não vou voltar mais. Como eu falei, o bom da holoteca é porque ele não foi embora, ele está ali. Só que ele não precisa estar tão próximo de mim. Então, esse critério é muito pessoal. Entende? Por exemplo, o dicionário é muito bom, porque às vezes um dicionário simples, ele te ajuda sempre. Então, você tem aquele dicionário ali que vai favorecer no seu trabalho mais rápido. Ali na hora que você vai pegar. Mas você faz uma seleção assim, tipo, semestral, anual? Não tem esse periódico, não. Às vezes é um problema físico mesmo, não está cabendo mais livro no armário. Então a gente tem que ver, a gente dá aquela olhada e ver se tem algum ali. Então a gente fala, não, acho que esse aqui já está legal, acho que já deu, não vai me render mais muita coisa. E aí você leva para o holoteca. Tem bastante livro meu que está lá no holoteca. Mas geralmente são livros que, ou o interesse que já passou, a gente comprou e... Não foi, acaba a vida, as pesquisas foram para outro lugar. Mas na dúvida, o que eu faço, eu mantenho. Porque é diferente aquela coisa fácil, você estar ali com ele na mão na hora que você quer. Tá? Uma outra coisa que eu fiquei curiosa é, ainda na página 14, na tua listagem, o item 5, estratégia para extrapautas. É essa que eu acho interessante, porque senão a gente fica rígido demais. Acontecem situações que a gente tem que parar e resolver, né? Então, o procedimento de suporte à manutenção da linearidade do empenho, considerando a possibilidade de surgimento de demandas emergenciais, de assistência intra e transfísica. Então, você pode ter uma organização, você vai anotar um cronograma, onde é que você deixou de fazer, ou até um horário extra. Você já sabe assim, olha, eu tenho um gás aqui desse horário, eu posso alocá-lo. Então, se eu precisar sair aqui, eu pego e vou fazer estudar 2 horas depois de outra hora. Por exemplo, quando uma das situações é leitura, né? Uma imersão que a gente não está falando aqui, que eu acho muito séria, é a imersão de revisão. Então, por exemplo, às vezes a gente tinha que fazer as revisões dos livros, né? Do professor Valdo, ele dava 1 mês para você revisar um tratado. Então, o que acontece? Se a gente deixar a Deus dará, não vai conseguir fazer, né? Ou então vai ter que fazer tudo correndo na última hora. Como é que a gente pode jogar com isso? Isso, como é que eu crio? Eu crio uma planilha, já até tem curso que eu já mostro isso, né? Então, por exemplo, não sei se vai conseguir mostrar aqui. Ih, ficou escuro, né? A folha. Impossível de ler. Vou falar as colunas, tá? Ainda ficou mais escuro ainda. Fala a coluna, sim. Pega uma coluna, põe data. Na outra, tempo disponível que eu tenho para aquela situação. Número de páginas que está previsto para eu ler e o número que eu consegui. E aí eu tenho a diferença. Então, por exemplo, eu sei, eu ponho todos os dias, eu tenho 1 mês para fazer um trabalho, né? Então eu vou pôr todos os dias, no caso aqui 2 de junho, 3 de junho, 4 de junho, 5, todos os dias. Aí eu falo, no dia 2 de junho eu consigo 2 horas para trabalhar isso. Então, tá vendo aqui? É uma imersão flexível, tá vendo, Eliana? É uma imersão, mas eu não estou o tempo todo. Até que na exemplificação a gente colocou uma que é o tempo todo, você para o cosmos e vai ficar lá. Ou tem outra que você vai... É uma imersão também. Então tá. É porque tá difícil ficar muito escuro. É, será? É, uma tabela. Tabela do Excel. Sem erro, sem dificuldade, tá? Então, ó, pega uma tabela aqui, ó. Data, o dia, o tempo que você vai ter para trabalhar lá. Então, por exemplo, segunda-feira aqui é hipotético, tá?
Tá bem, Andor? Então é, né, tá mais ou menos, né? Eita, ferro. Agora não mexe. Mobilidade física vision. Tá, respirar pode? Então tá. Então na primeira, tempo disponível. No caso ali, 2 horas na primeira. No segundo, 4 horas. Então você vai organizar. Na próxima, você coloca o número de páginas. Então a gente faz uma pequena, pega um cronômetro, lê, faz a revisão lá de 2 páginas e vê quanto tempo você levou. Aí você faz uma regra de 3, 5. O que, que é isso? Você botou 20, 15. Oi? Volta para a imagem, só para ver que você, eu vi que você colocou ali 20, 15 então, na coluna. São as páginas? Isso aí. Então? Vamos supor, você, é o número de página previsto. Ah, ok. Você fez um cálculo, no caso aqui a gente chutou, né, ou está dando um exemplo aqui, que você faria em 1 hora 10 páginas de revisão. Eu acho que isso aqui é um exagero, mas tudo bem. É bem menos, mas tudo bem. Depende da verdade, da complexidade do texto. É. Mas tudo bem, vamos lá. Em 1 hora, lê 10 páginas, por exemplo, de revisão. Tá? Então, por exemplo, em 2 horas eu vou ler 20 páginas. E assim eu faço, divido até esse mês quantas páginas que eu preciso que ler. Tá. Só que às vezes varia, porque às vezes tem trechos que é mais difíceis, e a gente, em vez de gastar 10, vai gastar 5. Em 1 hora, por exemplo, sei lá, dependendo, uma enumeração enorme que tem que fazer uma série de verificações, por exemplo, de data, você que trabalhou com data lá. Então tem que checar aquelas datas todas, mas não, você vai gastar às vezes mais de 1 hora, sim, por exemplo. Sim. Uma página só daquilo. Então, é variável. Então, na outra coluna, você vai colocar o que você efetivamente fez. Então, eu achava que eu ia fazer 20 páginas, eu fiz só 15. O que acontece? Eu bebo 5. Você tem um saldo devedor ali. Eu tenho um saldo devedor. Então, essa é a ciência. Por quê? Com esse saldo devedor, você vai vendo como é que você está caminhando. Então, você já vai ter que se organizar. Às vezes, você vai ter que pegar um outro dia e aumentar o tempo. Então, às vezes, se eu ir... Aí entra o esvaziamento da agenda. Então, eu tinha um compromisso para fazer final de semana. Se eu puder passar, eu vou passar, porque eu estou devendo lá tantas páginas, eu não vou dar conta. Então, às vezes, eu consigo repassar, porque eu vou pegar esse dia e vou aprofundar. Então, esse tipo de planilha, para qualquer coisa, ajuda muito. Para a escrita de livro, já não serve, porque não é tão matemático. Mas, por exemplo, numa revisão ou para uma leitura, a pessoa quer fazer ela quer ler o tratado da Conscienciologia. Eu acho importante, vou ler esse tratado todo. Então, ela pode fazer assim, ela marca um tempo e vai mantendo esse critério. Quantas horas eu vou ter disponível naquele dia, a minha média de quantas páginas eu devo conseguir e eu vou fazendo o meu saldo. E eu sei quanto eu devo. Com isso, a gente vai conseguindo fazer as compensações para não ter surpresa e conseguir cumprir o prazo. Tá? Então, isso entra nessa casa de uma estratégia para extrapauta. Porque sim, nessa forma aqui, as extrapautas mapear que entrarem, eu vou ter minha dívida ali. Sim. E aí eu já sei que eu vou ter que, às vezes, me organizar de alguma maneira para cumprir ou para minimizar isso que está faltando. Tá. Então, isso aqui é uma técnica, né? E é importante que cada um faça a sua. A gente está dando ideia, mas é que cada um sabe a sua vida, sabe as suas necessidades. Então, a gente está dando dicas para as pessoas, a partir dessas dicas, criarem as suas próprias ideias. Né? Eu achei a ideia do saldo muito boa, André. Não, o saldo devedor ou ganhador, eu achei muito bom. É, porque isso é você com você, ninguém está te cobrando, mas é uma forma de você se organizar e cumprir aquela meta que você se propôs. Tá? Então, eu vou continuar aqui um pouquinho. Parafatologia. Poderia citar alguma experiência pessoal relacionada ao encapsulamento energético do pesquisador promovido pelos amparadores extrafísicos? Olha, isso aí pode acontecer, porque às vezes a gente vai trabalhar com temas, como a gente fala, nosográficos, né? Então ela está aqui, ó. Está na quinta linha, né? 1, 2, 3, 4, 5. Tá. Porque antes a gente falou, atenção às evocações, às intervenções do amparo funcional. Então, às vezes, a gente vai evocar. Dependendo do tema que a gente está estudando, se é mais patológico, a gente está fazendo evocações. Vem com o CIEX para a gente assistir, né, desse tema, e faz parte do trabalho. Mas, às vezes, os amparadores, eles podem nos ajudar fazendo esse encapsulamento. Então, a gente fica ali mexendo com uma coisa mais nosográfica, mas de uma forma mais tranquila. Então, é esse exemplo que a gente queria colocar. Usos, página 13. Favor comentar os itens 1 e 2. Aquisição de conhecimentos e recuperação cerebral.
Aquisição de conhecimentos é você vai estudar. Então, por exemplo, a pessoa está conversando na Conscienciologia agora, há pouco tempo, e ela acha que ela precisa dar um gás para entender mais o que é a Conscienciologia. Então, o que é que eu fiz? Na época, eu fiz uma imersão dessa, de ler os livros. Na época, tinha aquela questão de maratona, eu ia ler o Projeciologia de capa a capa e depois eu li os 700 de capa a capa. E eu fiz esse esquema aqui, ó. Um período, eu queria fazer isso em tanto tempo. Na época, eu peguei um curso para ter um marco. O problema era eu comigo mesmo, ninguém estava me cobrando. Então, eu falei, não, então vou fazer o seguinte, até o ECP1, eu quero ler, ver se eu consigo ler o Projeciologia. Eu vi a data que tinha o ECP1 na época, me organizei, eu falei, até o ECP1 eu vou com o Projeciologia lido. E fui organizando, essa tabela eu criei naquela época. Isso foi lá há bastante tempo, né? Século passado. Então, comecei a fazer isso para ler. Então, eu estava fazendo uma aquisição de conhecimento. E é a técnica da saturação mental. Por exemplo, o livro Projeciologia é excelente, porque ele, como é de fenômeno, de saída do corpo, então facilita bastante de sair do corpo, que até uma técnica projetiva é a técnica da saturação mental, né? Então, eu tive uma série de vivências nessa época, lendo esse livro, que... Olá, está por aqui? Então, lendo esse livro, que facilitou bastante. E aí, depois, eu li os 700 até o ECP2 na época. Eu fiz, era tudo longo na época, né? Não era tanto ECP2, demorava, né? Até ECP2, eu vou ler os 700. Então, qual é a questão? Aquisição de conhecimento. Então, isso aqui pode ser para isso, pode ser para qualquer coisa. A pessoa quer escrever um livro do zero. Quero escrever, escolhi um tema lá que eu não sei nada. Ok, vamos fazer um período de uma imersão para eu poder tomar pé desse assunto até para eu conseguir seguir em frente. E o outro é a recuperação cerebral, eu cheguei a comentar aqui. E tem outras pessoas que fazem isso, mas que no meu caso, a gente coloca devido ao rendimento intelectual perdido ou desuso. Às vezes é desuso mesmo. A pessoa não tem o hábito, então ela sempre estudou muito, mas está um tempão enferrujada, não quer saber de ler. Então ela vai ter que aquecer lá o cérebro. Então a gente vê que essa técnica ajuda. Então se ela fizer essa leitura regular, ela vai de novo recuperando aquela capacidade dela, porque ela estava em desuso, não estava usando, ou uma enfermidade, como eu dei um exemplo, pelo excesso de remédio que eu tomei na época da pneumonia, a minha concentração ficou muito difícil. E aí o que eu fui fazendo foi isso, eu comecei a ler livro simples, aí passei pelo como eu falei lá, o livro mais grossinho de romance, e depois eu fui ler enciclopédia, que na época era fácil, era 240 verbetes, hoje já está ali, enciclopédia inteira põe alguns anos, né? Mas na época dava para ler, e tinha a prova de Conscienciologia, que era uma motivação, então eu falei, vou estudar para fazer a prova, vou ler sim, 240 verbetes, que era uma forma, eu via que tinha dificuldade, dava sono, cansava, mas é uma forma de se manter ali, ó, aquela determinação, e foi, eu consegui recuperar o meu nível de atenção, o meu nível de concentração. Então, é esse uso que a gente está se referindo aqui. No checklist, comentar os itens 5, 8 e 12. O que a gente já falou, os 5 eu não falei, já falei, então eu não vou repetir, tá? O 8 nós já falamos também, e o 12 ainda não falamos. Vigor energossomático. A intensificação da mobilização das essências para manter o asseio da psicosfera pessoal. Isso é uma coisa que a gente não pode esquecer. Tanto a questão do corpo físico, se a gente quer ficar muitas horas dedicada a qualquer coisa, por exemplo, se a gente está estudando um tema, a gente está evocando tanto amparador como assediador. Então, o trabalho das energias nos ajuda a ficar equilibrado até para dar conta dessas evocações. Então, esse era o objetivo. E comentar a frase enfática. A imersão intelectual propicia a otimização dos recursos físicos e holossomáticos, objetivando ampliar qualitativamente desempenhos mentais, acervos cognitivos e produções evolutivas. Então, esse é o resumo da técnica que se propõe. Então, eu vou otimizar um recurso físico, aí entra aqui naquele checklist, né? Vamos ver o que a gente precisa fazer para ficar mais fácil para, na hora que eu quiser trabalhar, está tudo em mão, tá? Holossomático, aí entra a pergunta anterior do nosso colega. Eu vou tentar ver o corpo. Às vezes a pessoa fala assim, não, eu quero ficar, vou ficar 8 horas sentada. Às vezes se ela não faz exercício físico e alonga, ela não consegue não. Tem que ter, o corpo tem que dar conta. Então, você vai utilizar o corpo físico, vai com alimentação, energia, as emoções. A pessoa às vezes está muito emocionada, não vai conseguir, como eu falei, nem uma hora.
Então, ela vai tentar otimizar isso tudo para quê? Para ampliar a qualidade dos desempenhos mentais. Então, às vezes, ela vai, o cérebro dela começar a funcionar melhor. Para adquirir conhecimento. Então, como a gente falou, vou, quero estudar essa matéria aqui, eu quero saber mais disso. E a produção, quer dizer, uma outra uso da técnica da imersão é para escrever. Eu quero escrever um livro, um verbete, um artigo, seja lá o que for. Eu vou ficar aquele período me dedicando àquilo e isso tende a melhorar. Então, essa era a ideia. Quer perguntar, por favor? Página 12. É na, no detalhismo. Tá. Na efeitologia. Aonde? Na efeitologia. Efeito, qual deles? Os efeitos contraponto amparador atraindo a boa vontade inusual de terceiros, né, fornecendo auxílios providenciais. Poderia comentar? Ok. Aí. Esse eu fiz em contraponto a um outro, que eu vou falar o outro antes também. Que é o contraponto heterassediador. Esse é um verbete do professor Valdo Vieira, que eu vou ler aqui a definição. É o conjunto de ocorrências conjugadas entre as dimensões extrafísicas baratrosféricas e esta dimensão humana, especificamente contra determinada consim, no período ou momento no qual marca algum êxito de natureza tarística a partir dos altos esforços evolutivos, cosméticos e libertários. Então, a gente tem que pensar, não vamos ter a ilusão, de que se a gente está se dedicando a estudar uma coisa útil que vai gerar uma obra legal que vai esclarecer os outros, que não vai ter, tem muito amparo, mas vai também tem gente que vai falar, para com isso, né? Larga disso, não é mesmo? Então, a gente tem que estar atento a esse tipo de coisa. Então, como é que a gente falou antes? Ó, os efeitos do contraponto assediador, criando ideias, ideações de menos-valia. Ah, eu não sei trabalhar nisso, não. Não vou conseguir. Não, eu vou parar. Não, não tenho jeito para isso. Desvalorização do próprio. Ah, isso está uma droga. Olha, isso está uma porcaria isso que eu escrevi. Então, o que, que acontece? Esse, a gente começar a ficar esperto, que às vezes vão vir essas ideias e é esse negócio. A gente vai fazer uma coisa que isso vai mudar, a gente vai fazer uma reciclagem grande, vai ajudar muita gente. Tem esse lado. Mas não vamos ficar só presos nesse lado, tem o outro também. Por isso que a gente quis colocar, que é o contraponto amparador. Tá? Atraindo a boa vontade inusual de terceiros e fornecendo auxílios providenciais. Como já falei, às vezes já aconteceu comigo. Eu estou me dedicando a determinada coisa e você vê que uma pessoa vai lá e oferece uma coisa para você, oferece para fazer um trabalho que você ia fazer. Não, eu te ajudo. Eu falo, opa, mas é inusual aqui, você não está esperando. Eu falei, ou vem um livro, te dá até, a professora Eliana tem um verbete, qual é o nome do verbete mesmo? Aquele da, que é aporte autoral, né? Então surge um livro do nada. Opa! É, te dá um livro que não espera. Então, opa, então isso aqui te... E às vezes no tema, como eu comentei aqui, que o nosso amigo lá de São Paulo me deu um tema em cima do lance. Eu falei, caramba, alguém inspirou ele para ele. E ele conseguiu pegar a inspiração e me deu um livro em cima do lance. Então, tem um contraponto ao parador, isso dá força. Então, ao mesmo tempo que tem aquele do deixa disso, também tem a turma. Vambora, segue em frente. Então, para focar os dois lados, isso que a gente queria ressaltar. É interessante que a gente perceber isso aí, né? Que os amparadores estão ajudando, mas tem os contrapontos, né? E a gente conversar com a pessoa que está interagindo com a gente, né? E está lendo um livro, e ela também fazer ela perceber que tem esses dois lados, né? Para que ela também se otimize, né? A observar, né? Melhor e ter até a sensibilidade. Né, de olhar esses dois lados e otimizar o lado melhor. E né? Valorizar esses pequenos amparos, que às vezes eles não são gritantes. Às vezes o amparador não toca trombeta, né? O assediador faz barulho, né? O amparador nem sempre faz, mas é mais sutil. Então, às vezes, é como eu falei, um presente que você recebe, às vezes um comentário, um elogio que você recebe assim meio inusitado, que você não esperava. E às vezes justamente naquilo que tem tema do que você está escrevendo, a pessoa, poxa, gostei muito. Está na dúvida se vai escrever sobre um tema, aprofundar um tema. E vira alguém, poxa, gostei daquele livro, daquele artigo, daquele verbete seu, me ajudou muito. Falou, opa, isso é um sinal. Então, de repente, eu vou ter que investir nessa situação mesmo. Essa tensão que, às vezes, essas informações elas surgem. Ou alguém vem e comenta com você um documentário
tem tudo a ver com o que você está trabalhando, e no nada a pessoa surge com aquela ideia. Olha, vi um negócio ontem. Então, essas sutilezas demonstram que os amparadores está funcionando para te ajudar. Desde a coisa simples, né? A pessoa se oferece para o mercado com você. Olha, eu estou indo para o mercado agora, quer alguma coisa? Eu falei, putz, tudo de bom. Então, quer dizer, tudo isso pode acontecer, tá bom? Tá, obrigado. Estrangeirismo. Favor explanar quais são os passos para a realização do self-brainstorm. Isso aqui tem até uma aula do curso de herpetografia com a professora Kátia Arakaki, que explica isso aqui. Então, é um auto-brainstorm. Você quer escrever um tema, você pegar uma folha em branco, sentar e colocar tudo que você sabe sobre aquilo sem crítica. Não é hora de criticar. Então, tudo que eu sei, que já passou pela minha cabeça, que eu associo de ideia sobre aquele tema, colocar no papel. Depois você vai criticar. Naquela hora é hora de não criticar. Na Fatologia, página 11, oitava linha. Como podemos realizar a desconstrução de racionalidades que ainda tenhamos mesmo em suspeitas? Olha, eu vejo que a gente desconstrói irracionalidade estudando. Entende? Na hora que a gente fazer uma contra-argumentação conosco. Então, por exemplo, isso ajuda muito numa imersão intelectual, porque a gente vai estudar. Então, vamos supor, a pessoa tem um tema lá que ela está encasquetada. Ela começa a estudar aquele tema, aquilo ela vai começar a ver, ter mais ideias lógicas sobre aquilo, ter mais associações de ideias, e às vezes vai ficar mais lógico, ou vai ficar mais evidente o que ela tem de racionalidade. Falando, que bobagem que eu estou falando, olha, isso aqui não bate com os fatos, porque eu estou estudando os fatos. esse fato. Então, essa minha ideia que eu tenho do mundo, ela está equivocada. A gente leu um livro bem interessante na Heterocrítica, desse final de semana, que era um livro de economia. O interessante foi votar num livro de economia. Então, eu entendo que tem tudo a ver com a questão do Olopense do Brasil hoje, né, que nós estamos aí num processo de crise. Então, é um interesse. Né? E foi bem interessante porque é uma matéria que muitas pessoas não gostam muito, e o livro foi muito... Claro, foi muito elucidativo, né? O livro chama Economia Nua e Crua. E justamente ele nos ajuda a ver essas nuances, como às vezes uma ideia simples que nós temos, às vezes ela é irracional, porque ele mostra as consequências dos fatos que podem, ou de casuísticas que já ocorreram em determinada situação, a gente vê, caramba, então uma situação não bate com a outra. Então, através do estudo de informações, a gente vai tendo mais subsídios até para ver se aquela situação que a gente está pensando, ela está pautada em fatos ou não. Tá? Como realizar a suplantação de contrafluxos assediadores? Trabalha energia e foca nos amparadores, que eles também estão lá. Não ficar só valorizando, hipervalorizando as dificuldades. Tá? Dificuldades existem para todo mundo. Busca valorizar o outro lado também. E trabalhando energia, firme. Para a fatologia, terceira e quarta linha. Como podemos melhorar nossa atenção às evocações de para assistentes e para assistidos relacionados ao tema estudado? E quando o tema for nosográfico? É a mesma coisa. Então, uma das técnicas, eu estou falando do professor Valdo, mas é porque ele que nos ensinou essas técnicas todas de intelectualidade. Sem ele, eu acho que estaria difícil. Então, como que ele faz, por exemplo, no Homo Sapiens Reurbanizado? Ele fala da Consel, mas depois ele termina falando de maturidade. No Homo Sapiens Pacíficos, ele fala da guerra, mas ele termina o livro falando da paz. Então, a gente equilibra as evocações falando do negativo, mas também trazendo o positivo. Então, isso foi que a gente percebe da técnica. Né? Então, as evocações elas vão acontecer, e é importante que aconteça. A gente vai fazer assistência, né? Mas como é que, se o tema é nosográfico? O tema nosográfico, você vai buscar achar soluções. Então, se ele tem um lado negativo, existe um lado positivo. Então, qual é esse lado positivo? Vamos também entendê-lo, buscar estudar e buscar assistir. Aí tem a ver com a postura. Assistir as pessoas relacionadas àquele tema. Patologia, terceira linha de baixo para cima. Poderia exemplificar as ocorrências extrapautas capazes de permitir o acesso a novas fontes cognitivas? Eu falei aqui, dei um exemplo, né? Então, às vezes você
tem uma viagem de emergência e você vai viajar e lá você vai numa livraria, encontra um livro, encontra um artigo, às vezes você lê um jornal local e tem ali uma informação que tem tudo a ver com o que você está estudando. Então, ficar atento que isso pode acontecer também. Porque você sai do seu habitat natural, do seu local que você está mais acostumado, e nesse ambiente diferente você também tem mais inputs, às vezes até uma ocorrência, que é um fato, uma informação, você vai encontrar com pessoas diferentes. Então, ficar atento que às vezes é uma coisa que você não estava programado, mas que muitas vezes vai te trazer informações que vão agregar valor ao que você está fazendo. Como funciona a técnica do turno intelectual? Aí eu recomendo que você dê o verbete, turno intelectual do professor Valdo, que é a pessoa dividir o dia dela em horários de estudo. Então você vai ver, chegou a citar aqui, que horas que é o melhor horário para você estudar? De manhã, de tarde ou de noite? Aí você junta um horário que é bom para você e que você tenha disponibilidade. Você cria aquele turno, que pode ser todo dia, eu vou estudar tantas horas, 2 horas por dia, de tal a tal horário. Então, isso é um turno intelectual que você cria para você. E pode ser por um período ou pode ser eterno. Você sempre, naquele horário tal, você vai estar estudando, o que otimiza bastante, como a professora Mara tinha falado. Tá? Mas aprofunda dando uma olhada, por favor, no verbete do professor Valdo. Efeitologia, página 12, terceira linha. Quais dicas poderiam nos dar para superar os efeitos do contraponto heterassediador? A gente já chegou a colocar aqui antes, né? Então, as dicas desse contraponto, primeiro, olhar para o contraponto amparador, né? E desconfiar, tá? Toda vez que você achar que tudo está muito ruim, que você não pode, desconfia. Não pode mesmo? Ou será que eu não estou me esforçando o suficiente? Tá? Então, não ir pela boca, assim, dessas ideias, às vezes não tem correlação. Por favor, eu gostaria de saber como posso aplicar a técnica da imersão intelectual para me dedicar a concursos. No meu caso particular, eu moro em Esperança e trabalho em Campina Grande. Quando eu chego em casa, fico apenas 2 ou 3 horas disponíveis para me dedicar aos estudos e muitas vezes com o corpo já enfadado. Olha, para concurso é a mesma coisa. Você vai ter que fazer uma rotina, ainda mais como é concurso, você vai ter que ter uma rotina de estudo direta. Aí você não vê. Você pode, às vezes, tirar umas férias e nessas férias você pegar e estudar muito a informação, se é que é um concurso que seja sempre o mesmo conteúdo temático, né? Para você depois só dar uma manutenção, porque você não adianta você só estudar nesse período, porque você não sabe quando vai ser a prova do concurso. Essa é uma dica. Outra dica é você fazer aquela sua rotina. Agora, você está falando que já chega cansado. Aí você tem que ver. Será que você conseguiria acordar mais cedo e estudar antes? Então, você poderia ter, às vezes, 2 horas de estudo antes de ir para o trabalho. Uma opção. Outra opção. Tem algum dia da semana, por exemplo, você tem um final de semana. Não sei se você trabalha sábado. Você podia dedicar um desses dias, um dia você descansava e o outro você estudava, então em vez de descansar pelo seu fôlego, você aguenta às vezes, você estudava de manhã e de tarde você ia descansar, então você vai ter que ver o seu corpo, como você aguenta, mas ao mesmo tempo lembrando que a gente pode ir aumentando esse fôlego, tá? Traça uma estratégia, agora veja assim, qual o horário que você funciona mais e se você pode, se você tem final de semana livre, às vezes você vai começar. Divide o final de semana, você tem horas de lazer com horas de turno intelectual. É uma dica. Tá? Quer perguntar? Pode perguntar. Logia, desculpa, página 12. O seu último item, eu acho ele muito sério e talvez um dos grandes desafios, né, da gente aqui. A autoconscientização quanto à necessidade de levar direito à saúde física, energética, afetiva, intelectual e parapsíquica, para a consolidação dos empreendimentos mentais somáticos. Como é que a gente faz isso, Adriana? Ah, boa pergunta. Também estou procurando responder. O que acontece? Olha só. Porque quando a gente começa a buscar fazer isso, a gente começa a ver as nossas falhas. Então, por exemplo, a gente vê que se o corpo não dá conta, a gente não consegue ficar tanto tempo. A gente começa a ver a questão da energia. A gente precisa, às vezes, trabalhar mais energia, senão a gente não dá conta. Outra coisa, a questão do fôlego. Não adianta, por exemplo, falar para o nosso amigo lá que perguntou, para ele ficar o final de semana inteiro estudando. Ele aguenta isso por quanto tempo? Ele vai ter que arranjar no fôlego dele
quanto que ele consegue dedicar e ao mesmo tempo manter o sono dele em dia, manter o mínimo de saúde mental para descansar. Então, a pessoa tem que ver o corpo, ver a parte energética, pensar de afetiva, por exemplo, um grande choque emocional, avalia, né? Um processo, uma perda, alguma situação emocional que a gente viva, isso altera tudo. Então, na minha experiência, isso altera, a gente desequilibra mais, fica mais difícil de concentrar. Então, a gente, às vezes, tem que fazer um esforço maior para tentar recuperar a tranquilidade para continuar. A mesma coisa, parapsíquica. A gente vai vendo que, como é importante a gente melhorar o parapsiquismo para também melhorar esse trabalho, porque às vezes vai vir com a CIEX. Aí, por exemplo, perguntaram... Como é que eu sei do contraponto assediador? A pessoa às vezes começa a perceber que ela está escada, ela vai ter que fazer uma assistência. Então, o mais sério que a gente falou aqui é conscientizar que isso tudo tem que ir direito. Isso a gente pode fazer agora. Não quer dizer que a gente vai conseguir ir direito com tudo, mas a gente já sabe que precisa. E aí, na hora que a gente vai fazendo, a gente vai vendo o que está pegando agora, é a parte física. Cuidar, se possível, de todos esses aspectos. Isso, né? Aí é lembrar que tem que cuidar de tudo. Senão a pessoa tem a ilusão que ela vai ficar, não, é só intelectual. Aí começa, bate pino no corpo, bate pino na emoção. Saber jogar com as evocações. Então, se o tema é muito nosográfico, às vezes você vai dar um tempo nele, pegar um outro positivo para fazer em paralelo. Então, isso você tem que ir jogando. Então, isso eu acho que é só a experiência que a gente vai fazendo, tá? E aprendendo e vendo. Então, às vezes, tem períodos que a emoção está mais exacerbada, algum baque, a gente tem que ver o que vai fazer, tentar ver. Às vezes, alguma questão física, né? Ver a questão física para não deixar dar problema. Eu vejo que a situação mais séria é a gente levar em conta que, ó, isso tudo tem relevância. E, Adriana, e a questão da estafa mental, que você já teve isso? O que você acha que é a causa? A causa, entendeu? O verbete professor Valdo, né? Eu acho que quando passa do próprio fôlego da pessoa, né? E às vezes não leva em conta todo esse resto. Uhum. Então, o que é estafa mental? Você não consegue estar lendo três vezes a mesma coisa. Um exemplo ontem. Vamos ontem. A gente estava no curso heterocrítica, né, que a gente lê livro três dias. Já era de noite, eu peguei o voo daquele de 1h da manhã. Eu peguei a revista para ver a Veja. Eu lia, aí li o parágrafo de novo. Falei, engraçado, outros cursos eu consigo ler. Nesse, como eu acho que ele é todo de leitura, eu não conseguia. Eu tive que ler meio folheando, eu não conseguia. Estava cansado, sem dormir, 1h da manhã, e o dia inteiro lendo, você vê que o corpo deu. Não foram, guarda, dorme bem, amanhã está bem. Agora vamos supor que a pessoa às vezes levando isso muito tempo. Então, por isso é importante do turno. O que é o turno intelectual do Valdo? Ele põe essa. Ele tem ele equilibra, né, a hora de estudo, com a hora do exercício, com a hora da administração de papéis. Então, isso que eu acho que nós todos temos que aprender. Qual que é o nosso nível ótimo para a gente não se acomodar, mas ir aumentando esse ritmo gradativamente. Eu entendo por aí. Entendeu? Poderia explicar por que a técnica da imersão intelectual é um ato de levantar poeira? Olha só, você está estudando alguma coisa. Você está fazendo uma situação de novos conhecimentos, você está fazendo reciclagem, você está evocando consciência, então vai levantar poeira. O que é levantar poeira? Você está movimentando. Na hora que está movimentando, aquilo que não está muito bom vai vir para cima para você trabalhar. E aí tem correlação até com o que a gente está falando aqui com a Eliana, né? Se o seu corpo físico não está bem, você vai começar a sentir. Aí começa a dor na cervical, começa a dor na coluna. Se você não está dormindo direito, está tendo dificuldade de dormir, vai bater fino, no dia seguinte você não vai conseguir trabalhar, vai entrar em estafa, não está conseguindo recompor. Então, se a pessoa não está dando muito valor à questão da energia, ela vai começar a ficar intoxicada, às vezes ficar só trabalhando com nível nosográfico. Então, a gente percebe que é justamente isso, ela levanta a poeira, mas é positivo para a pessoa ver o que está acontecendo para ela poder resolver, né, e trabalhar no que ela precisa. Já vou comentar sobre a manutenção do HoloPCN predisponente à captação da inspiração extrafísica. Esse é o principal da imersão, né? Porque
Porque na hora que você marca que aquele horário, aquele período, aquele tempo, você está ali só trabalhando e está fazendo a saturação com o tema, isso predispõe que os amparadores possam te dar ideias. Porque você está predisposto somática, energeticamente, um holopensene, predisposto a esse, a essa comunicação. Porque as dificuldades são recíprocas, né? Eles têm dificuldade de dar informação para nós, nós temos dificuldade de entrar em contato com eles. Então, a gente tem que fazer a nossa parte. Então, nessa imersão, é justamente esse trabalho de fazermos a nossa parte. Patologia, página 11, final da quarta linha, de baixo para cima. Ocorrências extrapautas permitindo a novas fontes cognitivas. Isso a gente já falou, tá? E fazer um paralelo com o item 5, que é estratégia para extrapautas. Esse aqui nós já falamos há pouco. Como tem muitas perguntas, aí eu não estou repetindo, tá? O que já foi perguntado, eu vou passar para poder atender todo mundo. Mas nós já colocamos alguma coisa, né? Que extrapauta que você, às vezes, uma saída do seu roteiro, isso aqui é para a gente falar da flexibilidade. Ela vai te ajudar, pode ser uma saída providencial, que você vai ter acesso a informações. E a gente pode ter uma estratégia para isso, organizar o tempo, de forma que a gente saiba que se a gente não puder fazer isso hoje, amanhã a gente consegue compensar, a gente tem essa flexibilidade no nosso horário. Tecnologia, técnica do empenho proexolínio, isso é um verbete que eu já defendi, que a gente manter o processo de uma forma retilínea. Então, tem a ver com a nossa determinação. Então, na hora que nós ficamos determinados para uma meta, e isso, essa técnica ajuda, porque a gente vai fazer essa técnica, a gente tem uma meta. Eu quero uma meta. Então, na hora que a gente foca nessa meta, quero isso, isso ajuda a gente a manter esse empenho da nossa PROEX, no que a gente quer fazer. Então, a gente vai mais javalínico, ele dá um trilho. Essa técnica é como se a gente fizesse um trilho para nós seguirmos naquilo que a gente se propõe. Poderia dar um exemplo prático de como erradicar a preguiça mental? Fazendo a técnica da imersão intelectual. Porque a preguiça mental é aquela que a gente é com preguiça de estudar, né? Com preguiça de ler. E aí na hora que a gente põe assim, pega o nosso brilho, né? Eu quero ler esse livro aqui em tanto tempo, ou eu quero escrever esse artigo, esse verbete sai de qualquer maneira, eu vou ficar o final de semana inteiro aqui e esse negócio vai sair, por exemplo, esse mês, ou seja lá o tempo que for. É uma técnica para erradicar a preguiça mental. Porque preguiça, já diz, é que preguiça, a pessoa, ela troca, né, o desconforto de fazer pelo desconforto de não fazer. Então, ela tem que tomar a decisão e ver que é melhor ela fazer do que ficar depois se culpando. Ai, não fiz, não fiz. Sim, por favor, Alcione. Tá difícil? Alguém vai te ajudar aí. Eu estou sentindo aqui uma diferença. Existe uma imersão intelectual passiva e uma ativa. Então, eu sou, falou em uma imersão intelectual passiva, não, eu não tenho nenhum problema. Eu fico horas lendo, dia lendo, ou corrigindo algum trabalho, alguma coisa. Agora, nessa imersão ativa, quando você tem que produzir... Entendi, você fez uma coisa interessante, eu não tinha feito esse diferencial, realmente é interessante, né? É, porque a gente colocou da mais... Eu não consigo, entende? Eu diria que todas seriam ativas, né? Mas tem uma que ela vai ser mais... uma você está, vamos dizer, mais percentual, uma está mais um percentual de recolher informação e outra tem um percentual maior de... É isso que você está querendo dizer, de exteriorizar, de produzir, né? Isso, quando você tem que escrever. Então, por exemplo, um tema me interessou esse final de semana. Você vai lá e... Eu fiquei o final de semana assim, o que tem na internet? Porque se eu me animo, eu entro madrugada. Ótimo. Assim. E aí no final, eu me dei conta que eu não tinha anotado nada. Ah, entendi. Isso é triste. Sabe que coisa mais triste é a hora que a gente fala, eu sei que eu tive uma ideia, eu sei que ela era boa, eu não me lembro. É.
Isso é muito chato. Eu tive uma ideia, ela era boa, mas eu não consigo me lembrar. Se ela tá, é tão importante. É, isso aqui é o que eu estou chamando de ativo. É, mas Alcione, eu acho que aí talvez está faltando técnica mesmo, né? Pega essa técnica, você estava quando a gente falando agora da pensata? Você pegar essas ideias? Porque, olha só, você está lá no meio dessa pesquisa e gostou de um tema. É natural que na hora que você lê alguma coisa, você vai fazer alguma consideração. Ah, isso aqui é uma bobagem, isso aqui é interessante, olha, isso aqui tem a ver com essa outra coisa. Não é natural? É fundamental anotar. Então, fique ser. Por quê? Ali é o embrião das ideias que você está fazendo, correlações. E é ali que vai surgir o que você vai escrever depois. Porque aí vem o original seu. É na hora que você, olha, juntei uma ideia com a outra, isso aqui tem a ver com aquilo outro. Se a gente uma não boa anota, dica. A memória não dá conta. Eu sei por quê. Se tiver com preguiça de escrever, grava. Pede. E aí a frustração é maior. Porque eu estou falando sério. Você sabe, esse negócio, você sabe que a ideia era boa, não lembra, a gente às vezes confia demais na nossa memória, e a memória é ruim mesmo, é impossível. Até porque quando a gente está fazendo pesquisa, não é nem culpa nossa, porque aí vem outro fato, é muita informação. Aí, uma atrás da outra, né? Porque a gente está fazendo pesquisa, uma atrás da outra. Então, depois você vai lembrar aquela... Vai, é muito difícil. Então, anote, mas de qualquer maneira, a minha dica é sem crítica. Então, você acha assim... Olha, isso aqui tem correlação com aquele conceito da conscienciologia. Não importa se tem ou não tem, você vai notar que tem. Que você teve essa ideia. Depois você vai aprofundar naquilo e ver se realmente... Deixa eu ver se realmente isso tem a ver com outro. Você pode chegar à conclusão que não tem. Você pode chegar à conclusão que tem. Mas nesse primeiro momento, se a gente ficar fazendo crítica, a gente não anota nada. Não, isso é bobagem. Não anota. Não importa, é seu. Ninguém vai ler, é seu. Então, anota. Aquela ideia, por mais estapafúrdia que possa parecer, anota. Porque às vezes essa ideia estapafúrdia pode ser uma grande ideia original. Ou não, ou é uma ideia estapafúrdia. Mas entendeu? Então, anotar é muito sério. Então, eu acho que a raiz do problema seu é esse, é o não anotar. Porque na hora que você vai ter várias anotações, é que você vai ler aquilo tudo falando como tem informação. Aí você começa a juntar uma coisa com a outra. Teve uma técnica, até eu estava conversando ontem com uma colega nossa lá de São Paulo, ela também está querendo estudar um tema, eu acho muito sério, tem um verbete meu que chama Infopesquisa Conscienciográfica. E lá eu falo mais ou menos a técnica. Você pegar o título e ir para o dicionário com as palavras do título. Por exemplo, você está estudando lá sobre um tema que você gostou, né, que você falou lá. Então vamos supor, convívio com o sub-humano, vamos supor que é isso, tá? Aí você vai para o dicionário e você pega a palavra convívio. E pega em vários dicionários. Aqui tem o holociclo, facilita bastante. Vai pegar convívio no dicionário de direito, no dicionário de moral e cívica, no dicionário de biologia. Qualquer dicionário você vai olhando e vai pegando. E não só pegar, porque aí a cabeça não dá conta. Escreve, é trabalho braçal. Você vai digitar um arquivo, aquelas definições todas. Você vai ficar depois com um arquivão enorme. Não importa. É trabalho braçal. Convívio é blá, blá, blá. Convívio é aquilo outro. E vai tendo. Depois você tem um manancial de informação só sobre o convívio, e aí você depois vai pegar sub-humano, convívio com sub-humano. E aí você vai fazer a correlação de todos aqueles convívios que você vê com o convívio com sub-humano. Aí você vai começar as correlações. Aí a gente começa a ter massa crítica para escrever. Entende? Então, uma outra dica, além de você anotar durante a pesquisa, se você quiser aprofundar, você ir para os dicionários com as palavras-chave dessa pesquisa que você está fazendo. Isso é muito sério. Isso, dá, pelo menos para mim, dá muito resultado. Você faz um arquivão, trabalho braçal mesmo. Você vai pegar sinônimo, antônimo, faz aquele trabalho braçal. Lá nesse verbete explica essa técnica, que é dessa infopesquisa conscienciográfica. A gente fala de pesquisa na internet. Né? E aí, esse acúmulo de material gera uma massa, gera uma saturação, que dali você começa a fazer as suas relações. Isso com isso, com aquilo. Aí você vai escrever, você tem material para escrever. Dá uma tentada nisso e você me conta. Infopesquisa conscienciográfica.
Tá? Por favor, sim. Vi, tá funcionando? Com a dúvida da... Alô? Agora. Da Tertuliana sobre o concurso. Então, assim, concurso não tem jeito. Leva tempo e demanda volume de estudo. Então, no caso dela, aparentemente o que ela dispõe é sábado ou domingo. Ela usaria esse dia para contemplar um tema, um assunto, alguns capítulos, para levar o dia inteiro. O dia inteiro estudando. Fazendo a imersão. Né? Fazendo a imersão de pelo menos um dos dias da semana e fazendo o fichamento. Como durante a semana, até porque leva um tempo para aquecer toda essa fisiologia, ela... Na segunda-feira e na terça, ela dedicaria a resolução de questões referentes àquele assunto. Principalmente na terça, reabordando aquelas questões que ela teve dúvida ou errou e tal. Quarta-feira, ela dedicaria a leitura do fichamento que ela fez do sábado ou domingo, naquele assunto. Então, a ideia é esgotar aquele assunto, contemplando o estudo do sábado ou domingo, fazendo a resolução de questões e fazendo a leitura na quarta-feira do fichamento. Quinta ou sexta ela poderia repetir, reabordar esse estudo das questões ou dedicar algum aspecto tipo redação, que também cai e ela disporia de 2 horas para poder fazer e corrigir redação. Dessa forma ela esgotaria aquele assunto e o ano tem 50 semanas, então ela poderia contemplar diversos temas requeridos em concurso. Como é que você fazia para equilibrar o cansaço? Como é que dava um jeito? Não, no meu caso foi diferente. Meu sistema, estou respondendo com base ao que ela trouxe, na questão do cansaço e tal. E então, ela utilizaria bem em períodos curtos, no fim legal, do dia, legal. Já estando aquecida, né? Já estando aquecida. No meu caso, eu sou médico, então tenho diversos dias da semana, diferente. No ano passado, no primeiro semestre, minha agenda se esvaziou de repente. E ao mesmo tempo que abriu um concurso que eu esperava. Então, eu aceitei a dica, caiu a ficha, eu não peguei, não repreenchi. Então, até por menos organização de minha parte, foi necessário que fosse dessa forma. Fazer imersão quase diária, de forma que então eu passei em 3 concursos. Olha, tá vendo? Mas é muito importante essa sua dica. Então, varia do contexto para contexto e do tipo de organização de cada um. Muito bom. Valeu, esvaziou a agenda naturalmente. Isso é que ampara, hein? Legal, muito legal mesmo que você está falando. E aí, espero que tenha ajudado o nosso colega, né? E sobre essa questão. E aí, quem sabe, você não, isso aí é uma técnica, né? Você não escreve essa técnica aí. Olha lá, ó. Cada vez a vetografia está ali. Ela te ajuda a bolar um título, né? Vai ser uma boa. É uma técnica. É, sei lá. Então, aí o nome tem que pensar com calma. Muita calma nessa hora. Mas legal, né? Dica boa. Favor ampliar sobre o favorecimento do link com os amparadores funcionais. É que justamente esse holopensene, ele favorece que você entre em contato com os amparadores, que você criou um ambiente mental somático, né? A técnica da OMI Super, a omissão superavitária, que às vezes a gente vai ter que fazer a OMI Super, né? E que é aquela missão que é uma missão que não é deficitária. Então, às vezes a gente vai ter que falar, isso não é para mim, eu não vou ter que, não vou poder participar dessa situação, eu vou ter que abrir mão de alguma tarefa. Então, a pessoa ela vai ter que fazer, às vezes, essa técnica para poder ela esvaziar a agenda. Né? Favor ampliar como a verbetógrafa lida com os efeitos do contraponto heterassediador. Isso a gente já comentou, acho que eu vou passar, porque tem muita pergunta aqui e o nosso tempo está esgotando. Tá? Você dá uma olhada lá atrás que a gente já falou. Encapsulamento também a gente já falou. Pode falar mais sobre o parapatrocínio de extrapolacionismo. Isso é muito sério, foi bom você perguntar. Porque na hora, pelo menos a gente vê na experiência, na hora que a gente faz essa imersão, num estudo mais positivo e enche a cabeça com essas novas ideias, permite que os amparadores, a gente fica predisposto, cuidando lá do soma, da energia, de tudo, predisposto que os amparadores façam extrapolacionismo. Então, às vezes começa a ficar mais inteligente, para a gente, tô inteligente do que o normal. Os amparadores, eles predispõem, eles nos dão uma otimização, eles potencializam ainda mais o nosso holopensene. Eles podem promover algum tipo de fenômeno parapsíquico. Então, a gente pode, às vezes, como eu falei, quando a gente fez a técnica lá de saturação da projeção da consciência, lendo projeciologia, foi uma época que eu tive muita projeção lúcida. Quer dizer, a própria saturação mental
favorecia a evocação e favorecia que os amparadores eles me tiravam do corpo. Não é muito importante essa questão. É favorecer, a gente vai se preparar e se predispor, que é uma coisa que depende dos amparadores, não depende da gente, né? Deles promoverem esse extrapolacionismo. Para a fatologia, a questão da sinalética. A sinalética energética parapsíquica, orientando e aproveitando os descartes de materiais. Isso um pouco tem a ver com a pergunta do nosso colega ali, né? Que você falou como é que a gente faz do bagulho, né? Então, às vezes, uma sinalética parapsíquica pode ajudar. Então, às vezes, a gente pega aquele material, tá vendo que tá cheio de energia ainda. Né? E às vezes não. Às vezes a gente já que não, isso aqui realmente não vale a pena. Às vezes um site da internet, a internet tem muito. Às vezes já aconteceu comigo, eu abro aquele site da internet, eu abro e fecho, porque vem aquela sinalética, o negócio tá tão sediado, a energia é tão ruim que não quer, não importa. Tá, vamos para a próxima. Né? Então, esse é tanto do positivo, então amparo. Eu estou lá entrando na internet ou num livro, eu pego aquele livro, começo a sentir um banho de energia. Eu falei, opa, esse livro aqui tem que comprar agora, não vou nem olhar a contracapa. Está comprado, né? Vai perguntar ao senhor, por favor. De livro com bagulho, eu fiz um curso do Alto Desassédio em Brasília, e na história do bagulho, eu falei assim, nossa, mas eu tenho na minha estante, pode ser considerado um altar, só que tem todos os deuses, né? Tem Shiva, tem Buda, tem não sei o quê. É uma espécie de homenagem aos grandes avatares, né? Assim, que eu considerava. Aí o professor disse, não, você vá, porque isso atrai um não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. E aí uma colega lá de Brasília, né, a Tereza, se predispôs a ir lá em casa fazer comigo. Não, ela não achou nenhum bagulho, nenhuma energia, nada nesse suposto altar. Mas nos livros que eu tinha lá, ela falou, nossa, você ainda está interessado nesse assunto? Eu falei, não estou mais. Então você doe tudo, ou dá, ou joga fora, faz o que quiser. Mas isso está com uma carga enorme de... Então acho que essa história de livro como bagulho, não, isso é tem fácil. Que ficar muito atento. Adriana, sim, quando a pessoa viaja muito e traz presentes, né, e constrói a casa com lembranças, né, de lugares, de países diferentes, né? Tem pessoal que viaja bastante, ou é da área de turismo, né? E tem essas lembrancinhas de cada estado, por exemplo, ou de algum país. Às vezes como decoração. Seria... Pode ter, mas central neutro, você tem que ver. É, né? Porque o bagulho é quando aquilo tem uma energia negativa, às vezes pode ser uma coisa linda, um ursinho de pelúcia, lindo de morrer. Mas a gente não sabe quem fez, onde passou, e às vezes tem que impregnado com uma energia ali negativa. E às vezes, uma coisa... Então, por exemplo, às vezes tem coisas que obviamente são bagulhos, porque são armas ou coisas que realmente servem para matar alguém e tal. Mas o que eu acho mais sério disso aqui? É cada um começar a trabalhar nas suas energias para a pessoa tomar a sua decisão, entende? Então, se está na dúvida, o que você faz? O que você pode fazer? Eu sei que você é boa de trabalhar energia, eu já te vi trabalhando energia. Então, você trabalha bem energia na sua casa e você vai passando a mão nos seus livros. Com tranquilidade. E aí, vendo o que vai surgir. Às vezes você vai falar, opa, tem uma coisa esquisita. Na dúvida, você tira ele dali e põe em outro local. Se for achar negativo. Deixa ele lá de quarentena e vai fazendo isso. E aí você pode até chamar um outro colega, alguém, para tirar a dúvida. O que você está achando desse livro aqui? Fazer um teste. Mas eu acho que o mais sério é a gente começar a ter essa criticidade. Entende? Então você trabalhando mais as energias, você vai favorecer. Você fazendo isso até nessas peças que você tem, seja de turismo, seja do que for, você sente as energias daqui. Como que é? E o ideal é que o ambiente que a gente estude, que a gente tenha a questão mais de mental soma, é que ele esteja o mais limpo possível. Então você pode fazer uma experiência. Tira de lá e põe em outro local. E vê se muda o seu ambiente.
vai fazendo esses testes. O mais sério é você começar a ter essas percepções, entende? Então vai fazendo esses experimentos. Vai, passa na sua casa. Quando chegar lá na sua casa, você vai fazer isso nos seus livros todos, nos objetos. E aquilo que você achou que está ruim, tire e põe lá num canto, lá no fundo da casa, deixa guardadinho lá. E aí você vai ver, mudou alguma coisa? Não mudou? Favoreceu? Eu fiquei mais lúcida? Não fiquei? Tá? Depois pode voltar a conversar. Então, efeitologia, página 12, segunda linha. Podia falar sobre os efeitos do alopeciano intelectual na desconexão de padrões emocionais? Eu estou começando a fazer o curso de graduação em psicologia. Olha, percebo que devido ao volume de leituras e recuperação de certas noções gerais esquecidas, fiquei sem tempo para meus estudos de conscienciologia. Entretanto, eu vejo que eles me fazem muita falta. Como remediar esse distanciamento sem me auto-assediar? Poderia me dar sugestões? Olha, eu acho que você está estudando, né? E você, nesse momento, está se dedicando à questão da psicologia. Então, você pode ler a conscienciologia de vez em quando, mas o seu foco no momento é, pelo que está falando, a questão da faculdade. E aí tem muita leitura e é bom que você faça um bom curso, né? Então, eu não vejo problema, não tem que se assediar com isso. Porque tudo é mental soma, é tudo intelectualidade. A psicologia, ela ajuda muito até você entender a conscienciologia e vice-versa. Quer dizer, as coisas não são tão díspares assim. Então, e esse, o mais sério do efeito do alopeciano intelectual na desconexão de padrões emocionais, é o que a gente já falou aqui várias vezes, até em outras tertúlias. Você ter o seu ambiente de estudo. Porque na hora que você tenha, seja a sua mesinha, o seu quarto de estudo, seja o que for, você monta aquele holopensene mais mental somático, mais intelectual. Então, ele te puxa para cima. Então, às vezes, quando você está mais desequilibrado emocionalmente, só de você sentar nesse ambiente, ele mesmo te puxa, você começa a ficar mais lúcido. Porque a própria energia sua, daquele ambiente, predispõe. Então, eu acho que o mais sério desses efeitos é, primeiro, você manter esse holopensene onde você estuda, que não tem problema, você pode estudar psicologia lá e conscienciologia, não importa. Mas é esse ambiente, manter esse seu quarto de estudo, ou sua mesa, ou o que você tiver, o mais rígido possível e com esse estudo periódico. E aproveita para te manter firme nesse trabalho. Tá? Trabalha suas energias. E não deixe de ver tertúlia, afinal você é a nossa teletertuliana nascida, tá bom? Ó, então já sabe quem é, né? Na técnica da imersão intelectual, como administrar ver programas de TV, vídeos e o prazer de assistir filmes em casa? É que é como administrar ver programas de TV, vídeos, o prazer de isola a TV da casa? Não, é. Você tem que ter lazer, ninguém aguenta. Você está na imersão, mas vai ter a hora que você vai comer, a hora que você vai descansar, a hora que você vai fazer um relaxo mental também. Não é uma tortura, né? Agora, eu não entendi isola a TV da casa. A casa está onde está. Agora, o que eu acho que não seria legal é ter a TV no local que você estuda. Porque o local que você estuda é para estudar. Então, o ideal é que a TV esteja na sala, seja onde for, e você ter o seu cantinho. Mas fora isso, não entendi tanto assim. E lembrar que não é radical, você tem que levar direito. Lembra da técnica do tudo intelectual? Você tem a hora de estudo, tem a hora que você vai. Lembra, professor Valdo? O maior exemplo de tudo intelectual dele é um nível de produção assim, violento. E ele mesmo se mostrava. Tinha a hora que ele ia ver televisão, tinha a hora que ele via o filme, tinha a hora, e tem os estudos dele de trabalho mental somático. Isso, se só a gente conseguir copiar isso, já tá bom demais. Né? Tinha a hora do exercício físico. Então. É isso aí, tem a hora para tudo, né? Tá bom? Mais alguma pergunta? Tudo bem? Então, agradeço muito a presença dos tertulianos, as participações, as perguntas. Aos teletertulianos também, agradeço imenso a participação e até uma próxima oportunidade. Então, os nossos comerciais, por favor. Obrigada. Na tertúlia de hoje, nós tivemos 18 assinaturas no livro de presença, 15 perguntas presenciais e 28 perguntas online. Agora nós temos 5 recados. A Marise vai falar sobre o curso Holotecologia. Depois, em seguida, a Mara Vargas, 40 manobras energéticas. Fernanda vai falar sobre o acoplamentário. O Antônio Fontinelli, imersão conscienciométrica, curso de campo da Conscius. E a Dalva, curso Bolsões Holopensênicos.
Boa tarde. Venho convidá-los para contribuir para a construção do grande projeto Megacentro Cultural, inscrevendo-se no curso Segunda Semana da Holotecologia. A semana constará dos seguintes cursos: Holotecologia e Cosmovisiologia, terceira edição, no dia 30 de outubro a 1º de novembro deste ano, e mini cursos de qualificação de holotecários de 2 a 6 de novembro. Todos os participantes receberão a segunda revista Holoteca de brinde. Contamos com sua participação, que nos enriquecerá mutualmente. Maiores esclarecimentos na recepção do CIAEC, telefone 45 35 25 26 52. Muito obrigada. Boa tarde. A CIP convida todos a participarem do curso 40 Manobras Energéticas, que acontecerá de 25 a 27 de setembro, no próximo final de semana, em Friburgo, no Hotel Domingues Master Mirador. É um curso prático, sem pré-requisito, com o professor Epicom Mário Oliveira. O curso objetiva promover a vivência das bioenergias e, com isso, possibilita a memória, a melhora da autoconfiança na utilização consciente das bioenergias no seu dia a dia, desmistificando o trabalho com as energias. São 3 dias de intensa malhação energéticas e debates. Informações pelo telefone 22 98 81 66 282, 21 98 78 58 706 e 45 21 02 14 21. Muito obrigada. Olá, pessoal, boa tarde. Estamos fazendo uma última chamada aí para os interessados. Façam as suas inscrições para participar do curso acoplamentário. Esse curso é um laboratório grupal, que ele é tecnicamente preparado para que seja feita uma imersão de 3 dias para o desenvolvimento do parapsiquismo. Então, a partir da técnica da clarividência facial e da assimilação energética, a pessoa pode começar a mapear a sua sinalética, aferir o seu desempenho parapsíquico, fazer maior conexão com as equipes extrafísicas, com os assistidos. Então, é uma oportunidade que vai iniciar agora na sexta-feira, dia 25 de setembro, que tem o foco de temática específico da África. Então, também será uma oportunidade para interagir mais, tanto com a equipe extrafísica desse continente, quanto com a equipe intrafísica, que são os professores João Aurélio Bonassi, Kátia Aracaki e Tony Muscoff, que serão os EPICONs desse curso, que estão desenvolvendo um trabalho de doação de livros nesse continente. Então, tem bastante conhecimento aí para compartilhar. As inscrições são feitas na recepção do CIAEC, pelo telefone 45 3525 2652 ou pelo e-mail ciaec@ciaec.org. Obrigada. Boa tarde a todos. Eu sou o Antônio Fontenelle. Estou aqui para convidar, através da Consys, para o campo de imersão em consciossometria, que ocorrerá aqui em Foz, no Hotel Interlúdio, de 6 a 8 de novembro. Esse curso tem como objetivo propiciar a questão da bioenergia nas atividades voltadas ao próprio fundamento da estrutura intraconsciencial, porque a gente aborda a questão do conscienciograma. Ele também propicia a questão da aproximação do curso intermissivo, todos nós, a questão do curso intermissivo, há uma certa ligação muito próxima, E vamos ter 4 EPICONs, dos quais 2 irão trabalhar na questão da bioenergia e 2 irão trabalhar na questão da mega euforização, que seria o Moacir Gonçalves e Everardo Bergozinho. Ok? As inscrições aqui através do e-mail consius@consius.org.br ou pelo telefone 45
2102-1460. Ok? Obrigado a todos. Boa tarde a todos. No período 9, 10 e 11 de outubro, teremos o curso Bolsões Holopensênicos, com o tema Interprisões Místico-Religiosas. Este módulo, pessoal, abordará o tema misticismo e religião, visando aprofundar a compreensão quanto ao processo grupocármico do ciclo interprisão, autovitimização, recomposição e libertação do holopensene dogmático. Mais informações sobre valores e formas de pagamento podem entrar em contato com a recepção do CAEC. Boa tarde. Para amanhã nós teremos o verbete continuismo conscienciográfico da especialidade conscienciografologia e a verbetógrafa professora Tatiana Lopes. Então convidamos a todos até amanhã às 12h30 para a tertúlia e encaminhe também as suas perguntas quem estiver...